então, sejam todos bem-vindos à 53ª reunião ordinária do Conselho Universitário da UTFPR. E todos bem-vindos também a essa primeira reunião, né, do ano de 2023, certo? Gostaria, né, de justificar, estou eu presidindo hoje essa sessão. O professor Schiffler está cumprindo agendas nos campus, no campus Francisco Beltrão. E na data de hoje tem duas formaturas, né? E não foi possível adiar, tá bem? Gostaria também de parabenizar aos aniversariantes dos meses de janeiro e de fevereiro. Oscar, parabéns, Oscar. O Nelson Ari Canabarro de Oliveira, parabéns, Canabarro. Roberto Molina de Souza. Nossa. André Luiz Dresch. Áurea Cristina Magalhães Niada. Cláudio Takeo Ueno e o Ney Lisandro Tabalipa. Parabéns a todos, né? Desejamos que este novo ano da vida de vocês seja bastante frutífero. A gente pode partir agora, né, para fazer a posse dos novos conselheiros, certo? Nós temos, né, o grato prazer de iniciar com a posse da representante discente. A nova representante discente é a aluna, né? Ana Rafaela Messias Ravaneda, certo? Ela vai entrar em substituição ao Vinícius Godeguês, né? Que é do campus Cornélio Procópio, né? A gente queria agradecer aqui de pronto ao Vinícius, ao belo trabalho que prestou junto a este conselho, certo? Eu gostaria de ler o ofício de indicação da Ana, que foi nos enviado pelo DCE, né? Então, foi o ofício 2 de 2023 da Secretaria-Geral do DCE da UTFPR. Apucarana, 19 de janeiro de 2023. Ao Excelentíssimo Senhor Reitor da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, Marcos Flávio de Oliveira Schiffler Filho. Assunto: solicitação da substituição das indicações discentes no Conselho Universitário. Ah, desculpe. Ana, se você puder abrir sua câmera para enquanto eu leio, né, para que a gente possa, desculpe essa parte, certo? Senhor Reitor, por meio deste, em nome do Diretório Central dos Estudantes da UTFPR, DCE-UTFPR, né, venho por meio deste solicitar a inclusão dos representantes discentes no Conselho Universitário COUNE. Desta forma, assim como é comumente feito, indicamos como titular a discente Ana Rafaela Messias Ravaneda, registro acadêmico 93803, CPF, né, não vou citar aqui, campus Apucarana. E como suplente, a discente Jennifer Neco de Novaes, do campus Curitiba. Respeitosamente, Cauane Silva. Ana, você está aí para receber. Ah, ela está abrindo a câmera, certo? Então, assim que ela abrir a câmera, ela pode ter, né, direito, né, e se quiser dar suas palavras para este conselho, mas seja muito bem-vinda, tá bem, Ana? Se você me permite, Ana, eu vou fazendo a posse do seguinte conselheiro, que é o Elias Canhadas Gengivir, certo? O docente suplente do campus Londrina. Elias, se você puder abrir sua câmera, aí assim que a Ana conseguir fazer, estiver com a câmera apta, a gente também faz a posse dela, dá o espaço para ela. Elias, seja muito bem-vindo, né? Né? Se você quiser dirigir algumas palavras para o conselho. Olá, bom dia a todos. Obrigado pela gentileza, professor também. Fico honrado por participar do conselho. Tá? O conselho vem fazendo um trabalho muito sério, né? E agradecer a todos os conselheiros, espero que possa contribuir da melhor forma possível. Estou à disposição do conselho, dos colegas, da presidente do conselho, e fico à disposição para tudo que vocês precisarem. Muito obrigado. Muito obrigada, Elias. Seja muito bem-vindo. Não sei se a Ana já conseguiu abrir. Está entrando. Ana, muito bem-vinda. Por favor, Ana,
Se quiser fazer uso das palavras, da sua palavra, do seu espaço, fique à vontade. Ok, bom dia a todos. Muito obrigada, Tangriane. É, assim como o Elias, espero fazer o melhor trabalho possível aqui no CUNE. É uma honra mesmo participar, ainda mais no conselho tão importante, né, para a nossa universidade. Então, estou à disposição também de todos que precisarem e que tenhamos um bom trabalho esse ano. Obrigada. Muito obrigada. Estamos aqui à sua disposição também, né? Assim como todos os estudantes. Obrigada mesmo, Ana, e parabéns pelo trabalho que vocês têm desenvolvido. Parabéns pelo COINTER, né? Que foi bastante importante. É, gostaria de chamar, então, agora a conselheira Leila Larissa Medeiros Marques. Ela é docente suplente do campus Campo Mourão. Oi, Leila. Bom dia a todos, bom dia, presidente, demais conselheiros. Agradeço a oportunidade e honra de fazer parte deste conselho. Obrigada e boa reunião a todos. Obrigada. Obrigada, Leila, por sua contribuição. Muito obrigada. É, eu só vou lembrá-los que os termos, né, de posse, eles estão disponibilizados no sistema, né, CEI UTFPR, também na unidade COUNE. Peço que vocês assinem a Elia, pode orientá-los caso haja alguma dúvida, certo? É, vou fazer as justificativas de ausência, certo? Nós temos a justificativa do professor Schiffler, como já falei para vocês. Professora Tangriane, por favor, desculpe, eu só gostaria de interromper um pouquinho, que houve uma falha aqui. Hoje nós temos a participação do Leandro Scalabrin, que ele é egresso nosso, ele foi indicado pela PRORREC, e ele não tinha visto a confirmação dele. Eu vi que ele está na sala agora, até fui verificar, é a primeira participação dele no conselho. Ele foi indicado no ano passado, acho que o professor Rubens até pode ajudar aí, que foi indicação, né, vindo do conselho, do conselho empresarial lá, do COENF. Ok. Se o Leandro estiver, eu vi que ele está na sala, se ele puder abrir a câmera dele, a gente acabou não anotando ali no nosso roteiro a posse dele. Ok. Por favor, não sei se o Leandro está abrindo. Olá, Leandro, seja muito bem-vindo. É uma honra tê-lo, né? É uma honra ter egressos aqui junto a nós, nesse conselho, né? É de extrema importância termos essa representação. Muito obrigada, Leandro. Fique à vontade. Eu que agradeço o convite aí do Rubens, né? Eu sou egresso, já fui professor de universidade por 2 anos, incubei uma empresa aqui em Medianeira, a SWA, hoje na incubadora tecnológica em 2006, e hoje a gente tem um grupo de empresarial, inclusive com escritórios em Curitiba, aí, e tem toda uma jornada, uma história ligada à universidade. Então, aqui com o pessoal Fernando, base, então a gente é bem próximo aqui. E, enfim, né, aceitei o convite de estar compartilhando um pouquinho essas experiências, numa forma de um olhar do mercado, de como que a gente, o mercado, possa colaborar aqui com a universidade nesse processo de expansão e evolução desse trabalho que a universidade tem feito aí nos últimos anos. Certamente, Leandro, um olhar de extrema importância para nós. Agradeço muito a sua disponibilidade de tempo para fazer parte, né, e retornar à casa sua, né? Até mais. Obrigada. Elia, tudo tranquilo, então? Tudo. Agora a senhora pode continuar, professora. Desculpa. Tá bom. Obrigada. Professor Schiffler, então, só relembrando, cumprindo agendas no campus Francisco Beltrão, na data de hoje, 2 formaturas. É o conselheiro Hermes Irineu Del Mônigo, não sei se é assim que se pronuncia, do campus Curitiba, pedindo, justificando sua ausência por motivo de saúde. O professor José Ricardo Alcântara será seu suplente, né, o suplente. A conselheira Marci Lúcia Nicodem, técnica administrativa, né, em tratamento médico, sua suplência é Lígia Patrícia Turino Guaçu. Lino Trevisan, né, professor Lino, em férias até o dia 15 de fevereiro, participando do 41º Congresso Andes, certo? A suplência, professor Edson Fagundes, bem-vindo, professor Edson. O conselheiro Paulo de Tarso Carvalho, de Londrina, ele está oportunizando a participação do seu suplente,
que é o professor Elias Canhadas Gengivir, que acabou de tomar posse, o professor Marlos Vander Grigoleto, de Medianeira, que está em férias, substituição suplente é o Luciano Barzotto, conselheiro, Paulo Júnior Varela, de Francisco Beltrão, está em reunião com a equipe diretiva do campus Francisco Beltrão e juntamente com o reitor, que está lá. A substituição é o conselheiro Douglas Júnior Nicolin, a professora Cláudia Regina Xavier, própria PG, ela está em reunião do Fórum de Pró-Reitores, agendada no mesmo horário. Sua substituição é o professor Molina, certo? O Willing é a versão de Souza, do campus Campo Mourão, que está em férias, e a sua substituição é a Leila Larissa Medeiros, que acabou de tomar posse. Gostaria de pedir para a Elia fazer a enquete quanto à aprovação das justificativas de ausência. Por favor, Elia. Só um minuto, professora. Já está, professora. Por favor, procedam à votação. Consegue ver, professora? Agora sim. Nós temos ali 97% são favoráveis às justificativas, nenhum negativo às justificativas e uma abstenção. Obrigada, Elia. Então, justificativas aprovadas. A gente pode partir agora, né, para a ordem do dia. Vamos iniciar com os comunicados. Então, nós tivemos esta semana, né? Finalizou ontem a semana de planejamento da reitoria. Ela foi uma semana bastante frutífera, né? Nós ficamos reunidos, estava computando um total de 24 horas, a gente fazia meio período, segunda, terça, quarta e quinta. Fomos também tivemos a oportunidade de visitar, né, o campus, a sede do campus Neuville, né? A sede Neuville do campus Curitiba. Um espaço bastante interessante, né? E tivemos oportunidade de atualizar como estão os processos nas distintas pastas da reitoria. É bastante gratificante. E alguns dos resultados que nós já tivemos aqui, né, nessa reunião, a gente já vai começar a expor, né? Inclusive, eu vou pedir um espaço nas inclusões finais, né? Como daí presidente do CGD, vou deixar um pouco o chapéu de presidente desta sessão e apresentar para vocês o CGD, né, o nosso Comitê de Governança Digital, também. Tá, também, né, 10 anos após o primeiro anúncio de equipe, né, a gente teve uma notícia vinculada, em rede nacional, né, de um projeto de pesquisa que conta com a participação de professor nosso aqui do campus Curitiba. Eu acho bastante interessante dar destaque a esse fato, foi uma reportagem longa, né, então foi 10 anos após o primeiro anúncio da equipe, né, então liderada pelo professor do campus Curitiba, professor Felipe Braga Ribas, da constatação do primeiro sistema de anéis ao redor de um pequeno corpo do sistema solar. Agora foi a vez do professor Bruno Morgado, do Observatório do Valongo, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que liderou a equipe para mais uma constatação inédita. A presença de um terceiro asteroide com um anel, desta vez ao redor do Quasar. Segundo os cientistas, essa descoberta derrubaria uma teoria do século XIX. A novidade foi publicada nesta quarta-feira, dia 8, na revista Nature. Então, é uma publicação, né, de extrema importância. Eu acho que a gente tem que considerar e sempre lembrar da importância da nossa instituição, né, no desenvolvimento científico. Parabéns, né, aos professores envolvidos, né, não só da UTFPR, mas a todo este grupo de pesquisadores.
Também é importante a gente ressaltar que agora, entre os dias 14 e 16 de fevereiro, será realizado nos três campi do Sudoeste o evento Desenvolvimento Humano na UTFPR. Esse evento está sendo organizado pela Pró-Reitoria de Graduação e Educação Profissional, né, sob a liderança do professor Jean Marque. A programação incluirá três palestras com a professora e filósofa Lúcia Helena Galvão, que ocorrerão presencialmente nos campi Pato Branco, Francisco Beltrão e Dois Vizinhos, e serão transmitidas pelo canal da UTFPR no YouTube. Né? Eu gostaria de deixar aqui o convite, vai ser extremamente interessante, né? Faz parte, né, do desenvolvimento humano, né? A gente tem essa necessidade e temos que buscar esta alimentação no início, né, de cada ano e durante o ano, né, nossos anos letivos, ano letivo. Então, peço que fiquem atentos aqueles que não poderão estar presencialmente no Sudoeste, né, que busquem assistir as palestras pelo canal YouTube. A gente também anunciou, né, e já ganhou um grande apelo para a mídia, né? Eu já vinculei no Facebook uma nota, acho que da Gazeta, sobre o vestibular, né? Então, a gente ontem assinou o contrato com a Funtef Paraná para a realização do vestibular de inverno 2023. É mais uma forma de ingresso na nossa instituição, né? O vestibular, ele já hoje, parece que o professor Jean também já vai ter que dar uma entrevista às 10 horas. Então, só pelo anúncio, né, que foi um anúncio dentro e apenas interno, né, ele já acabou, já ganhou uma magnitude junto à mídia, né, mídia, pelo menos a mídia aqui de Curitiba, mídia paranaense. Como eu falei para vocês, eu vou pedir para, né, depois nos comunicados, né, finais, ali eu vou pedir para falar sobre o nosso comitê de governança digital, tá bem? Vamos lá. Então, se não houver, se alguém não quiser fazer algo, se alguém quiser, desculpe, fazer algum comentário, né, e se deixo aberto aqui, caso contrário, nós partiremos para a ordem do dia. Presidente, me permite? Por favor, Jean. Deixa eu só ligar a câmera aqui, tá demorando um pouquinho. Deixa eu ajeitar aqui, que não está bem enquadrado. Obrigado, bom dia, presidente. Bom dia a todos, todas e todos os conselheiros aqui presentes. Eu acho que tem dois assuntos que você nos honrou aqui, que a gente está à frente, né, Tangriani, anunciando aí. E eu gostaria de reforçar, então, esse convite para participar das palestras do desenvolvimento humano com a professora Lúcia Helena Galvão, que, de certa forma, é um gesto de reconhecimento, de agradecimento a toda a nossa comunidade de servidores por esse trabalho que tem sido feito, né, muito intenso durante a pandemia, o pós-pandemia, mas ainda com um pouquinho de resquícios das contingências que a pandemia nos trouxe, das dificuldades familiares e de saúde que a gente enfrentou. E também, dentro da graduação, a gente teve um ano de 2022 que culminou a força de trabalho no aspecto de reformular todos os nossos PPCs, né, os nossos projetos pedagógicos de curso, que demandou uma força de trabalho muito grande, né? Então, assim, é uma forma de agradecer a toda essa comunidade e de ratificar aquilo que a gente percebeu de sentimento da comunidade, que o mais importante é o tempo, o nosso tempo e as nossas relações. Então, com base nisso, a gente procurou um palestrante de grande envergadura nacional, que tem uma linguagem muito acessível e que veio, vai compartilhar, então, esse momento com três palestras encadeadas, né, falando sobre o mesmo tema, e que a gente, obviamente, escolheu um local para começar isso, mas a ideia é fazer um tour por todos os campi com essa proposta de formação de desenvolvimento humano.
Sobre o outro aspecto do vestibular, então dizer que foi amplamente discutido isso com diretores de graduação, depois no COGEP, depois aqui mesmo no COUNE, né? A gente discutiu isso bastante, a gente também foi solicitado a apontar e discutir alguns pontos específicos da minuta do edital que existia. Conversamos com esses campi que haviam solicitado esses esclarecimentos, e a comissão continuou trabalhando, né? A fundação continuou se organizando para que pudesse dar vazão a esse processo, e aí culminou com a assinatura de ontem, né? E já com a mídia muito interessada, porque é um assunto de interesse público. Estou com uma filha em idade de universidade, ontem saíram os resultados do Enem, e uma surpresa que até a gente nem tinha esse domínio, é que no Enem, contrariamente a outros processos, né, o Enem, a gente acaba utilizando ele como um processo de seleção para a entrada, mas ele é um processo de avaliação do ensino médio. E por ser de espectro nacional, ele tem algumas limitações. Quais são essas limitações? Não é permitido recurso de questões objetivas nem da redação. Né? E acabo pegando o caso da minha filha, só para dizer, né, que aí verificando a nota de redação, foi verificado que é muito comum em algumas regiões estudantes que têm boas notas de avaliação durante toda a sua trajetória serem mal avaliados durante a prova do Enem, e outros estudantes em outras regiões que não são tão bons assim receberem notas superiores. Então, isso numa avaliação de ensino médio não causa grandes problemas, mas num processo seletivo para ingressar numa universidade, isso pode ser realmente um grande transtorno. E aí o nosso vestibular, ele viria como uma forma de oportunizar, talvez até essas injustiças que poderiam estar acontecendo, e oportunizar para a nossa comunidade, já que os nossos estudantes são, no mínimo, 70% do Paraná, embora a gente no início, no SISU, pensasse que isso era nacional, etc., né? Então, assim, a gente acaba ficando regionalmente Paraná, Santa Catarina e São Paulo, e isso faz com que a gente tenha o nosso público 70% Paraná, e muitos nem sonham com a gente, porque desde 2010 a gente não tem mais trabalho juntos às escolas e tudo mais, então isso é um recomeço bem interessante para a gente estreitar, ainda mais que o novo ensino médio está aí, a gente precisa aprender. Ontem estivemos com a Secretaria de Educação do Estado do Paraná, muito bem organizada, está fazendo um trabalho seríssimo, e a gente pode discutir, então, as dificuldades que eles estão vivendo no ensino médio e o que isso vai transpor de dificuldades para as universidades. Bom, era isso, agradeço mais uma vez, presidente, e desejo aí uma ótima reunião para todos nós. Obrigada, Jean. Foi bom que você falou, que eu me lembrei de que esqueci, né, de fazer o comunicado. A Ana certamente participou da Bienal, né, que vocês tiveram, então, que foi a Bienal da Uni, né, Ana? Foi no Rio de Janeiro, se não me engano, e a UTFPR disponibilizou um ônibus para viagem, né, à Bienal da Uni, né, atendendo a solicitação da União Paranaense dos Estudantes. No ônibus, né, foram estudantes da UTFPR e do IFPR. Também a gente tem que destacar que houve o acompanhamento, né, da SAI e participou da Bienal, onde foi possível ter contato com as reivindicações do movimento estudantil também, né, e ouvir propostas de representantes do novo governo, como a Secretaria da SISU, MEC, que se fizeram presentes, né. Então, eu acho que é algo bastante interessante, né, a gente oportunizou... Ah, não participou, Ana, que pena, né, mas acredito que o pessoal do DCE deve ter participado, né. Sei também que foi representantes, alunos nossos da pós-graduação, né. Acredito que tenha sido uma ação bastante interessante, tá bem? Então, sem mais delongas, a gente pode partir para a ordem do dia, tá bem? Eu gostaria de informar que haverá inversão dos temas, né, e diferentemente ao que saiu na convocação, tá? Então, sobre a ata da 52ª reunião plenária do dia 12 de dezembro de 2022, que teve continuidade em 22 de fevereiro, foi sobre o PDI, né? Informamos que a mesma não foi concluída e será apresentada na reunião de março. Okay?
Eu gostaria de pôr também em discussão, né, agora o segundo ponto, né, da ordem do dia, né, pedidos de autorização para afastamento, né, do professor Schiffler, do reitor. Ele solicita aprovação de sua saída do país para participar dos eventos. O primeiro evento é para a Argentina, em Posadas, né, região de Misiones, no período de 2 a 4 de março de 2023. Neste caso, ele vai participar da Cátedra Araucária, integrada pelas universidades do Brasil e da Argentina, reunião para definir aspectos da implementação de uma escola de doutorado com vistas à criação de um doutorado conjunto em desenvolvimento territorial sustentável, enfocada no eixo de Capricórnio como referência geopolítica no contexto da mudança climática e transformação digital. Esse é o primeiro evento, então, na Argentina. E o segundo evento que o professor Schiffler está pedindo autorização desse conselho, né, é para Portugal e Espanha, no período de 17 a 21 de abril de 2023. A justificativa deste afastamento é para participar de atividades de fortalecimento das parcerias existentes no Instituto Politécnico de Bragança, bem como as visitas técnicas à Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, e à Universidade de Salamanca, de interesse institucional, por estarem prospectando e alinhando ações de internacionalização dos programas de pós-graduação estrito senso da UTFPR e de colaboração internacional de pesquisadores e grupos de pesquisas da UTFPR em conformidade com as metas definidas no plano de desenvolvimento institucional. Bem, então, eu acho que a Hélia pode, se alguém tiver alguma dúvida quanto a essas viagens, se não, a gente pode pedir... Opa! Posso colocar a enquete, professora? Então, eu acho que ninguém tem nada a perguntar. Elia, por favor, coloca a enquete quanto gostaria que se favoráveis à aprovação do afastamentos do país do professor. Por favor, em regime... Então, 100% favoráveis a essas justificativas, né? Essa solicitação de afastamento. Obrigada, conselheiros. Podemos, então, partir agora para os relatos, né, de dois processos que nós temos hoje na nossa pauta. O primeiro processo, o relator é o professor Alexandre Feitosa. Obrigada, professor Feitosa, né? E trata-se da proposta de alteração no regulamento da organização didático-pedagógica dos cursos de pós-graduação Lato Sensu da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, certo? Professor Alexandre, pergunto se o senhor está em condições de leitura, de fazer seu relato. Bem-vindo, professor Feitosa. Bom dia a todos do conselho, bom dia, presidente. Bom dia. Estou dispostos para a leitura do relato. Obrigada, professor. Então, agradeço ao serviço, né, já ao tempo dedicado para fazer o relato desse ponto tão importante. Obrigada, professor. Bom, já está em tela, né, o relato. Peço primeiramente desculpa ao conselho, eu só consegui colocar o arquivo no processo aí ontem à noite, né, no final da noite já. Então, vou dar a leitura ao documento, tá bom? Bom, o relato em questão é sobre o processo que trata da alteração do regulamento da organização didático-pedagógica dos cursos de pós-graduação Lato Sensu da UTFPR, que foi aprovado pela Resolução número 3319, de 30 de setembro de 2019, no COPPG. E conforme consta no processo SEI, número 23064-053190-2021-51, de início foi criada a comissão para revisão deste regulamento, através da portaria de pessoal 1377, 16 de julho de 2021. No dia 18 de novembro de 2021, esta comissão apresentou as sugestões de alteração no regulamento, documentos SEI 2398169 e 2398740,
Sendo que no despacho de encaminhamento, CEI número 2398849, afirmam que entendem que a nota jurídica número 550-2019-GAB, PF-UTF-PGF-AGU, que está no processo CEI número 103-1472, contempla tais modificações. Esta nota foi emitida pela Procuradoria Jurídica no PROJUR em 30 de agosto de 2019, em análise à minuta inicial do regulamento que está em vigor. Um outro processo, sei, que eu coloco ali o número, número 23064-040114-2019-61. A proposta do novo regulamento foi então aprovada na primeira reunião extraordinária do Conselho de Pesquisa e Pós-Graduação, realizada em 16 de dezembro de 2021, sendo que neste encontro, o tema foi relatado pela conselheira professora Sandra de Carvalho Rutz da Silva, conforme parecer 1621, SEI 2479-545. Após esta reunião, no dia 14/2/2022, a professora Ana Silva, Silvia Penteado Sete da Rocha, que é a coordenadora de especializações do COESP, informou ao COPPG da inviabilidade de aplicar uma das mudanças propostas no regulamento, a contemplada no artigo 17º, que trata das matrículas dos alunos, e também da não necessidade de citar neste regulamento a limitação em assumir simultaneamente funções em diferentes turmas de especialização. Algo que já é tratado na norma complementar número 1/2018, que foi aprovada na deliberação 7/2018, de 6 de abril de 2018, do COUN, sendo que essa norma complementar versa sobre as relações entre a UTFPR e a FUNTEF. Essas alterações foram levadas a pedido da professora Sânia de Carvalho Rutz da Silva para o pleno do COPPG, para que somente após a manifestação deste, estas fossem incorporadas no seu relato final. Ação que ocorreu no dia 7 de abril de 2022, sendo que neste encontro os conselheiros acataram estas modificações. Por fim, no dia 20 de abril de 2022, o processo foi remetido ao COUNE, pela presidente do COPPG e pró-reitora de pesquisa e pós-graduação, a professora Cláudia Regina Xavier. Este encaminhamento do tema para o Conselho Universitário ocorreu de acordo com o que estabelecido no Estatuto da UTFPR, conforme os seguintes artigos. O artigo 11 compete ao COUNE, além do disposto no Regimento Geral e no Regulamento próprio, homologar as diretrizes gerais dos cursos de educação profissional, de graduação, de pesquisa e pós-graduação, de extensão e administrativas. E no artigo 15, compete ao Conselho de Pesquisa e Pós-Graduação propor ao Conselho Universitário políticas, diretrizes e normas relativas à pesquisa e pós-graduação. Vamos às análises e considerações. Sobre o trâmite realizado até o momento para a definição deste novo regulamento, entendo que o processo seguido está de acordo com os procedimentos legais vigentes na instituição, que contou com ampla discussão do Conselho Especializado e de todos os setores relacionados a este tema. Considero que, na ausência de um documento proposto pelo COPPG que trate da definição de políticas ou diretrizes para os cursos de pós-graduação, os regulamentos criados para cada modalidade de curso, estricto ou lato sensu, acabam por definir em alguns dos seus artigos linhas gerais sobre estas ações, e desta maneira desempenham também de forma limitada o papel de especificar diretrizes institucionais para estes tópicos, o que reforça a necessidade de homologação destas normativas pelo COUNE. O ato deste Conselho de homologar as diretrizes e políticas encaminhadas pelos conselhos especializados implica que na discussão neste colegiado não é possível aprovar mudanças dos documentos enviados, tais como inclusões, exclusões ou alterações de textos. Podemos apenas aprovar ou rejeitar as propostas. Porém, isto não impede de indicar no relato do processo sugestões de aprimoramento na escrita do documento, que uma vez retornado ao Conselho Especializado, podem ser incorporados na redação final da deliberação de publicação da normativa. Neste contexto, faço as seguintes recomendações. Revisar o alinhamento completo do texto, pois em várias partes este está alinhado à direita e não justificado. Padronizar o uso dos termos stricto sensu e lato sensu no texto. Incluir o indicador numeral ordinal no número dos artigos a partir do décimo. Verificar a configuração do cabeçalho e da localização da numeração das páginas. Verificar o excesso de espaços entre alguns parágrafos. No artigo 2º, trocar o texto, o regulamento da organização didático-pedagógica dos cursos de pós-graduação lato sensu da UTFPR por este regulamento. No parágrafo único do artigo 2º, trocar o texto,
Quando o curso for realizado em colaboração com a Fundação de Apoio, este deverá respeitar a regulamentação existente sobre as relações entre a UTFPR e esta entidade. No parágrafo único do artigo 3º, apresentar o significado da sigla EAD. No parágrafo 2º do artigo 4º, trocar o texto para: a matriz curricular citada na linha 6 do parágrafo 1º deve respeitar a carga horária mínima de 360 horas, conter as disciplinas ou atividades de aprendizagem e os respectivos planos de curso no qual devem ser descritos. No parágrafo 4º do artigo 4º, revisar o recuo das linhas das alíneas. No parágrafo 5º do artigo 4º, trocar o texto: com a Fundação de Apoio à Universidade Tecnológica Federal do Paraná, Funtef, por uma Fundação de Apoio. No parágrafo 6º do artigo 4º, apresentar o significado das siglas de UPPG e COPPG e trocar a palavra campus por camp. No parágrafo 3º do artigo 5º, trocar curso, que está com C maiúsculo, por curso com C minúsculo. No título do capítulo 3, existe um espaço em branco a mais antes do hífen da palavra didático-pedagógica. No item 2, do parágrafo 3º do artigo 6º, trocar seus campos por pelo seu campus. No artigo 7º, trocar o texto para: as turmas do curso devem contar com um secretário indicado no PPC, função esta que deve ser exercida por pessoa pertencente ao quadro efetivo de servidores técnico-administrativos da UTFPR e que atuará no assessoramento administrativo da coordenação. No parágrafo único do artigo 7º, trocar a Fundação de Apoio à Educação, Pesquisa e Desenvolvimento Científico e Tecnológico da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, FUNTEF, por as Fundações de Apoio com Atuação no Curso. Corrigir o recuo do parágrafo único do artigo 8º. No segundo parágrafo do artigo 9º, trocar a FUNTEF-PR, Regulamento das Relações entre a UTFPR e a FUNTEF-PR, por uma Fundação de Apoio, o Regulamento das Relações entre a UTFPR e esta instituição. No parágrafo 3º do artigo 11, incluir vírgula antes da comprovação. No parágrafo 3º do artigo 15º, trocar artigo 59 da lei por artigo 59 da lei, sendo que o A e o L em maiúsculos, para seguir o padrão do documento. No artigo 17º, colocar vírgula antes de em consonância. No item 3 do artigo 20º, trocar artigo 21 por artigo 21 com A em maiúsculo e o indicador numeral ordinal. No parágrafo único do artigo 23º, faltou uma quebra de linha ao final dele e talvez fosse conveniente já incluir nele a identificação da legislação ou até os casos onde o abono de faltas é permitido. Aqui vou fazer até um comentário a mais. Obviamente, esse parágrafo deixa claro que só vai ser aceito o abono previsto em lei, mas não cita, né, qual é essa legislação que vai ser usada. Então, eu vejo que o regulamento, na verdade, não responde à questão, né? Só faz que o aluno, no caso, vai ter que consultar o coordenador para saber qual é essa legislação e quais os casos onde o abono é permitido. No segundo parágrafo do artigo 25º, trocar o texto por: a segunda chamada deverá ser aplicada no prazo máximo de 30 dias da data da avaliação perdida. No artigo 30º, retirar de curso e trocar aula do curso por aula do curso com C minúsculo. E no item 2 do artigo 36º, trocar do desenvolvimento por sobre o desenvolvimento. Dessas recomendações, cabe pontuar que as relacionadas à troca da identificação nominal da FUNTEF por textos que sirvam para qualquer fundação de apoio, não caracteriza uma intenção do relator de substituir a FUNTEF, e sim de permitir que o regulamento seja adaptável para qualquer situação futura da universidade, como atuar com outra ou mais de uma instituição, e até uma possível mudança do nome pela FUNTEF. Por fim, pontuo das duas sugestões de ações a serem encaminhadas pelo COPPG e pela própria PG após a apreciação deste processo. No caso de homologação deste regulamento pelo COUNE, se faz necessário o encaminhamento da versão final desta minuta para que a Procuradoria Jurídica emita novo parecer a respeito deste tema, visto que a nota jurídica anterior é de 2019 e não foi emitida sobre o documento em questão. E por mais que as alterações realizadas sejam em tópicos de teor acadêmico, o próprio item que foi inserido à época a pedido do PROJU, que é o parágrafo único do artigo 37º, pode necessitar de atualização. E a proposição pelo COPPG de um documento com diretrizes para os cursos de pós-graduação, que atenda todas as modalidades, stricto e lato,
que desta forma deixe em documento separadas as linhas gerais e visões institucionais que devem ser homologadas pelo Conselho Universitário, que dará maior celeridade às atualizações normativas de funcionamento destes cursos, já que estas passariam a ser discutidas apenas no Conselho Especializado. Voto do relator. Está com a importância de que as diretrizes e políticas institucionais sejam apreciadas no Conselho Superior da Universidade, conforme prevê nossos documentos institucionais, uma vez que estes tópicos devem ser alinhados dentro de uma visão ampla, diversa e integradora das diferentes áreas de atuação da UTFPR, e nesse sentido, com o NEO órgão de composição variada e representativa de toda a comunidade acadêmica. Enfim, observado que o processo seguiu o trâmite correto e que o conteúdo do regulamento proposto está de acordo com a legislação vigente, com as ações e políticas previstas no PDI, Plano de Desenvolvimento Institucional, e no Projeto Pedagógico Institucional, PPI, sou de parecer favorável à sua homologação. Sala virtual do Conselho Universitário, 10 de fevereiro de 2023. Seria isso, presidenta. Muito obrigada, professor Feitosa, obrigada pelo seu relato. Agora eu abro para as discussões, né? Por favor, com inscrições, né, das falas via o chat, tá bem? Fica aberto aí. Alessandro, por favor, está aberta a sua palavra. Bom dia. Bom dia, Alessandro. Bom dia, presidente. Tudo bem? Bem. Parabéns, Alexandre, pelo relato. Muito bem pontuado, analisado ali as questões legais para homologação nesse colegiado, né? Nesse conselho. Eu gostaria de perguntar ao relator, porque uma das questões que sempre são levadas em conta é a capacidade ou o número de turmas, né, que uma pessoa pode coordenar na especialização. Acho que isso é um ponto sensível sempre numa especialização lato sensu. Eu percebi que esse ponto foi, de fato, registrado nos documentos do processo, né, e discutido no COPPG. E percebi que foi pacificado lá de uma maneira que consta na IENE, da relação da FUNTEF com a universidade. Para o relator, essa situação é suficiente para pacificar essa relação de trabalho que pode culminar numa concorrência entre a dedicação do servidor, as 40 horas do servidor ao TFPR e também extra essa carga horária aos cursos lato sensu, né? Então, essa é a pergunta que eu quero fazer ao relator é se, do ponto de vista dele, isso está pacificado, não tem nenhuma sugestão e tal, mas no seu entendimento, eu vi ali que consta e que a relatora no COPPG entendeu como pacificado, mas o relator do conselho também entende dessa maneira? Bom dia, Alessandro. Bom, eu entendo que essa questão foi discutida, né, como você mesmo citou lá no COPPG, e eu entendo que o encaminhamento dado até pela relatora do processo lá, de voltar à discussão, né, para uma reunião seguinte do pleno, antes mesmo de incluir isso lá no relato final dela, eu até quis trazer isso no meu relato, até para deixar claro, né, que essa discussão não foi feita sem o conhecimento do conselho. A norma que eu cito, né, que no começo lá, que versa sobre a relação da UTFPR com a FUNTEF, a norma complementar número 1 de 2018, que passou pelo COUNE, né? A época também fazia parte do COUNE, então realmente foi bem discutido no momento de aprovação dessa norma, que você levantou, né? O quanto essa dedicação extra de um servidor nosso, professor no caso, docente, pode comprometer a dedicação exclusiva. E nessa questão também entra artigos legais, né, que impõe limitação à participação de professor em atividades remuneradas, então, uma norma muito mais ampla, que não está só complementado nessa norma. A minha opinião pessoal, que eu não coloquei no relato, né, é que ali tem dois pontos nessa questão, não só a questão dessa atividade paralela, talvez comprometer o DE do professor, né, mas também o excesso de trabalho comprometer a questão pedagógica das turmas que estão andando, né. Uma pessoa coordenar 3, 4 cursos, a gente não faz isso na graduação, e na pós-graduação isso pode gerar um problema.
mas eu vejo que não cabe aqui no conselho essa licitação por este processo. Talvez, né, se o conselho, essa nova formação do conselho, entender que é preciso aprimorar essa relação, esse controle, é trazer essas normas anteriores, essa norma de relação da UTF-PR com a FUNTEF, ou mesmo a norma que versa sobre o trabalho remunerado do docente, né, em cargo com dedicação exclusiva, trazer esses temas de novo para o conselho. Eu só gostaria de pontuar, Alessandro, que no caso das especializações, a gente tem uma relação um pouco mista. Por quê? Porque, por mais que às vezes o professor esteja recebendo, né, se for uma especialização paga, ele está atuando num curso que é da universidade. Então, para o aluno, ele é aluno da universidade. Não interessa se ele está pagando ou não por esse curso de especialização. E nesse sentido, eu vou até além. Eu acho que seria interessante que a gente pudesse, em outros documentos, valorizar, de alguma forma, os professores que estão atuando nesses cursos, sejam docentes, ministrando, sejam os próprios coordenadores. Porque, na prática, isso conta para a nossa métrica, como universidade, ter esses alunos, essas especializações remuneradas geram um recurso extra para a universidade, que é muito importante, né, nessa questão, mas a participação dos professores nesses cursos remunerados não entra em nenhum documento nosso que avalia a métrica, que avalia a dedicação do professor. Então, obviamente, ele está recebendo por isso, né? Então, não é de graça, talvez, que ele esteja fazendo em alguns casos, mas também a gente tem caso de professor que recebe bolsa de produtividade, né? Não deixa de receber. Então, eu gostaria até que em outros documentos a gente pudesse estimular, porque o que eu vejo é que, às vezes, as pessoas não querem pegar essas questões, né? É um trabalho extra, às vezes a remuneração é baixa, e para o campus, às vezes, ter essas especializações é um primeiro passo para trazer a comunidade externa, seja alunos ou empresas, para dentro da nossa universidade. Então, respondendo a tua pergunta, eu não vejo problema com o encaminhamento feito pelo COGEP nessa situação, tá bom? Só deixar bem claro, né, a presidente, ao conselho aqui, que não estou aqui, eu sou favorável também a tudo que o Feitosa falou. Eu percebi isso nos documentos, né, e houve uma dúvida se haveria necessidade de isso constar nesse também, mas o relator dizendo que isso está pacificado, e já foi também discutido nesse conselho essa relação, eu vejo como suficiente para apenas a gente entender todo esse processo. Eu também sou um conselheiro que passou, é novo aqui no COUNE, né, então, como o Alexandre falou, já foi deliberado em gestões, em conselhos passados, né, então, é só reforçar aqui, que novamente, que entendo que é importantíssimo o desenvolvimento dessas atividades na universidade, né, mas esse sempre é um ponto que preocupa, e eu vi que surgiu no relato, eu vi no processo, enfim, eu queria só entender, mas não estou aqui nem fazendo nenhuma sugestão para a gente mudar isso, enquanto isso já foi discutido e então não está pacificado. Obrigado, relator, obrigado, presidente. Eu que agradeço, Alessandra, até é importante levantar essa questão aqui para os outros conselheiros, fundamental. Certamente, Alessandra, é importante, essa tua, né, inferência foi bastante importante. Agradeço, Alessandra, obrigada, Feitosa. Na lista de inscrições, o conselheiro Seara, por favor, Seara. É só uma dúvida, eu vi que o conselheiro Oscar está com a mão levantada, não sei se significa inscrição, aí eu peço... Significa. Desculpa, Tangriani, bom dia. Bom dia, tá bom, então vou pedir para a Elia colocar você na sequência ali, tá bom? Obrigada, Oscar. Na sequência nós temos, só para lembrar, conselheiro Seara, conselheira Nilvânia, e aí é o Oscar, tá bom? Obrigada, Oscar. Bom dia a todos os conselheiros e conselheiras, bom dia, presidente, como estamos? O relator também. São três pontos só que eu vou fazer uma pontuação, né? São duas questões mais técnicas, e a outra última seria uma sugestão, que daí como a gente não vai alterar o documento, mas tem que ser encaminhado ao COPPG para que ele seja validado essa sugestão que eu vou passar aqui. O primeiro ponto, que é o ponto mais neurálgico que eu vi, é essa questão de repassar pela Projum um documento que a gente vai avaliar aqui, ou seja, ficou meio confuso, porque a gente pode ser levado ao erro, né? A gente vai estar analisando um documento que não foi o que a Projum aprovou.
E, então, pode haver uma questão ali, embora seja o relator colocou acadêmica e tal, mas fica uma insegurança no meu caso, e eu fiquei meio assim. Então, eu preferi levantar essa questão até para a gente dirimir essa dúvida. Tá? É, o outro ponto que eu verifiquei... Ô, Fer, ali... posso responder? Pode, já? Pode responder. Até para não perder o gancho, né? Tá. Só para te explicar essa questão da Proju, né? Que foi algo que eu percebi também, eu fiquei inquieto na hora que eu recebi o processo. A maioria das análises da Proju sobre documentos acadêmicos, né, e eu já vi vários que passaram aqui pelo COUNE, basicamente reforçam da nossa liberdade, né, administrativa, de versar sobre o sistema acadêmico. Ela não faz análise de mérito sobre legislação relacionada, e às vezes traz alguma questão de formatação do documento, né, basicamente algumas melhorias de formatação. Nesse caso específico, como é a nota jurídica lá de 2019, do regulamento anterior, né, o que está em vigor, eu destaquei, né, e isso que me chamou a atenção é o fato de que a Proju propôs realmente uma inclusão no texto de um artigo, que é o artigo que traz o foro, né, que vai ser utilizado na discussão judicial de casos relacionados, né. Então, é o artigo 37 da minuta, né, parágrafo único, que faz o seguinte: a competência para dirimir eventuais questões deste regulamento é da competência da Justiça Federal, subseção judiciária de Curitiba, no estado do Paraná. Esse texto foi incluído a pedido do Proju, né, então, lá em 2019. Então, eu acho que realmente esse documento tem que passar pela Proju antes de ser publicado, tá? Como você falou, talvez o ideal seria ter passado antes de vir aqui para o COUNE. Concordo com você, esse seria o caminho ideal e não foi o que seguiu. Mas eu não quis tirar o documento da pauta, né? Por entender que, na verdade, a gente vai encaminhar esse documento de volta para o COPPG, que ainda pode, né, ter pequenas correções antes da publicação. Então, se nessa volta o COPPG passar pelo Proju, o Proju mudar o documento, caracterizar alguma coisa totalmente diferente, aí, obviamente, a COPPG tem que mandar ele de volta para a gente. Ele não pode publicar um documento com um teor totalmente diferente do que a gente já homologou aqui. Esse é o meu entendimento, pelo menos. E nessa situação, eu fico um pouco confortável de passar pelo Proju após essa discussão aqui no nosso colegiado, porque, na prática, não é a gente que vai publicar ele, né? É o COPPG. Não sei se eu te respondi. Não, perfeito. Era mais para dirimir essas dúvidas, até para não ter essa questão. Vai ser um documento tão posterior, mas realmente o COPPG vai ter que alterar, ou se houver uma mudança substancial, vai ter que ressubmeter o nosso conselho aqui. Não, perfeito. O segundo ponto que eu tenho que ver ali é uma sugestão, tá? Eu vou inverter um pouco a ordem. É relativa ao artigo ali, tá? Deixa eu ver aqui, é o capítulo 2, que eu estava verificando aqui do documento. Deixa eu puxar novamente com. Deixei a minha tela aqui. É o parágrafo 4 ali, deixa eu verificar qual do capítulo 2 aqui, a questão da submissão, né, da aprovação dos documentos necessários para aprovação de curso. Eu já pego novamente aqui que eu fechei minha minuta sem querer aqui. Pera, isso me... Está sendo projetado aqui, ó. Ok. Descendo para o capítulo 2, para a questão dos cursos. Isso, do projeto... Isso, exatamente, artigo 4º, né? Conforme a esse regulamento, vai ser o parágrafo 4º, se não estou enganado. Segundo, terceiro, quarto, exatamente. Aí o inciso 1º ali, né, da aprovação do colegiado do curso de graduação ou estricto senso, eu sugeriria trocar um pouco essa redação como sugestão para o PPG, para que eles avaliem, tá? Pelo seguinte texto, tá? Eu já justifico o porquê. Colocar a aprovação do colegiado do curso de graduação ou estricto senso, né? Ou do conselho do departamento acadêmico, conforme o texto já consta ali, associado à proposta, ou, eu devo colocar ali, eu adicionaria, ou em caso de proposta de curso originada de unidade administrativa da UTFPR, para fins de treinamento continuado dos servidores da instituição. Aprovação do diretor da área relacionada com o servidor proponente. Por que que eu justifico isso, tá? É possível que a gestão da UTFPR, tá, verifique a necessidade, inclusive, de iniciativas no próprio PPI,
para que indicar a demanda de formação complementar do corpo técnico administrativo ou até docente, tá? Por exemplo, a PRORREC pode indicar se há necessidade de especializar servidores para as áreas de propriedade intelectual, ou o PROPLAD pode ser proposto também a criação de um curso de especialização em citações, contratações, né, que são um termo bastante recorrente, conforme a sua percepção. Ainda a DIRGEP pode fazer um trabalho administrativo público, e assim por diante. Então, essas circunstâncias seriam submetidas também, logicamente, à apreciação, né, mas estariam constando para que pudesse também ser feita, levada em consideração essa questão para a criação dessa proposta para o curso, para avaliação posterior ali. É mais para constar isso aí, que isso aí justifica e aumenta a visibilidade, inclusive, da universidade, né? Vai ter eu acredito que isso melhore também a questão até de publicidade, de visibilidade para um todo para a universidade. Né? Então, seria essa segunda sugestão. E um terceiro ponto, é só uma questão que eu levantei, que eu verifiquei o teu relato, tá? Foi feito num documento PDF assinado, etc. Mas eu vi que no SEI já existe a questão do documento chamado relato, né? Então, inclusive, quando eu relatei um dos processos, eu coloquei, utilizei e fiz a utilização dele. Então, para verificar se houve algum probleminha, para qualquer coisa, para contactar o pessoal, para a gente utilizar, até para manter uma padronização com questão de governança, para manter os documentos nato digitais, oficiais, né, que você teve que digitalizar e colocar para dentro do processo, né? Acabou. Ah, não, sim. Sobre esse segundo ponto, Ricardo, vou confessar que é mais comportamento cômodo aqui do relator, porque eu já tinha um modelo de relato, então eu já pego o modelo do relato anterior, eu troco o miolo e vou escrevendo. E no caso de eu fazer externamente, né? Eu posso depois, obviamente, copiar o conteúdo e jogar no relato dentro do SEI, como você falou, e não precisar importar o documento. Você está correto nesse encaminhamento, seria o ideal, né? O único problema é que, às vezes, a gente botando ele, e isso é uma preocupação que eu tive até da última reunião, o ideal seria evitar ficar alterando o documento no SEI, uma vez que ele está publicado no SEI, né? Que eu posso fazer isso enquanto eu não assinar. Então, eu não vejo, às vezes, muito prudente ficar construindo o relato dentro do processo, sendo que está todo mundo acessando. Mas você está correto, o ideal é o relato ficar lá dentro, ser feito seguindo o template do próprio SEI, e a assinatura ser eletrônica, não, né? Um PDF assinado. Eu vou seguir essa sua forma consideração. Foi muito interessante, foi muito interessante. Está tranquilo, isso aí é mais para entender também, e para até para os outros conselheiros que forem relatar, já saber que tem esse documento que dá para ser utilizado de uma forma mais institucional aí, né? Mas, sim. A assinatura final fica por lá, né? Eu poderia, o relato pode ser feito direto, não sei, né? Como você está citando, ou mesmo importar. Mas obrigado pelo apontamento, sim. Isso eu vou considerar até agora, esse relato já foi, mas no relato final, né? Sobre a sua consideração anterior, Ricardo, a minha dúvida é o seguinte, deixa eu ver se eu entendi o que você propôs. É que a abertura de um curso de especialização não seja vinculado a um curso ou departamento, e sim a uma unidade gerencial. Está sem áudio, por favor. Também, acha essa possibilidade, dadas essas questões e sugestões que eu coloquei ali, que são algumas coisas que a gente observou, né, a questão de inovação, precisar de algum curso de especialização específico, ou a necessidade da PROPLAD, por exemplo, um curso de licitação, caso venha a existir. Então, eu acho que o seu apontamento é importante, até pela questão de você dar essa oportunidade para uma unidade nossa administrativa, né, propor um curso, mas eu acho que, não posso estar enganado, mas eu acho que isso esbarra na questão legal da oferta de cursos. Então, curso de especialização, se eu não estou enganado, tem que estar vinculado a um curso real. Eu não posso abrir um curso não vinculado a outro curso. Então, vamos supor que a DIRPLAD queira uma especialização. Ela vai ter que negociar com algum curso, seja ele de graduação ou pós-graduação, para que essa nova especialização esteja também vinculada a este curso já existente na instituição. Eu não poderia abrir a especialização, posso estar enganado, sem vincular ele a um outro curso. Porque existe a questão da análise pedagógica, e essa análise pedagógica é feita pelo corpo de docentes, e tem a análise financeira, essa análise financeira é feita pela FUNTEF, no caso, quando o curso é pago. Se você puder passar para mim no chat ou por WhatsApp essa sua redação de texto, eu incluo no meu relato, e aí, obviamente, pode colocar essa, porque outros órgãos fazem isso, muitos cursos da ENAP são propostos dessa forma, cursos
E aí, em vez de a pessoa ir propor o custo na LENAP para fazer a mesma coisa, a gente propõe para a universidade e traz a visibilidade para nós. Nós temos esse... Não, sim, essa, eu não vejo problema. É uma coisa bem interessante que eu visualizei ali. É. Mas eu passo no chat e a gente já coloca para você, você incluir o relato, se possível. Isso, manda no chat. É uma proposta de melhoria ali naquele texto. Como eu deixei claro no relato, a gente pode propor apenas, né? E aí, no caso, o COPPG tem que avaliar se essas alterações não mudam o documento em termos de conteúdo, porque se mudar, obviamente, tem que ter o consentimento do pleno lá do COPPG, mas eu incluo sim no meu relato a sua proposição. Isso, tá? E só para deixar claro que quem vai fazer a questão pedagógica vai ser o departamento acadêmico, tá? Não é ele propor, mas a proponente seria a unidade administrativa, entendeu? Só para ficar mais claro ali, né? Não, sim, excelente. Seria isso, então. Eu agradeço e já passo ali no chat, pessoal. Obrigado. Então, excelente o relato e vamos prosseguindo. Obrigada, conselheiro Seara. É, posso, então, passar para a próxima inscrição. Conselheira Nilvânia, por favor. Bem-vinda, Nilvânia. Bom dia, Tangri. Bom dia, colegas conselheiros. Espero que estejam todos bem, todos felizes com as boas notícias que recebemos nesses últimos dias. Gostaria de colocar uma questão que é do relato mesmo, conselheiro Alexandre. Por favor, o relato está muito, muito bom, muito conciso, objetivo e justamente por estar bom, desperta questionamentos, né? A minha questão é especificamente no seu relato, quando o senhor sugere lá no parágrafo 7, né, da minuta, trocar a Fundação de Apoio à Educação, Pesquisa, Desenvolvimento Científico e Tecnológico da Universidade Tecnológica Federal do Paraná por Fundação de Apoio com Atuação no Curso. Pelo seguinte motivo, senhor conselheiro, nós estamos, por exemplo, nesse exato momento discutindo a possibilidade de um curso novo aqui e que não existe ainda. Então, não há fundações com atuação no curso. Entende? Então, a minha questão é, essa expressão que é clara, né, precisa, mas será que na implementação, mais adiante, ela não pode, não seria melhor deixar apenas encerrar a frase ali, ao invés de colocar por fundações de apoio com atuação no curso? Porque se o curso não existe ainda, não tem como ele ter outras fundações atuando. Não seria melhor colocar outras fundações de apoio que atendam a legislação vigente, ou que atendam ou que se equiparem a nossa FUNTEF, enfim, é uma sugestão que eu gostaria de ouvir a sua justificativa quanto à sua decisão ali. É no seu relato, na página 5, na página 3, desculpe, lá no finalzinho já da página 3. Está no artigo 9, né? A sua sugestão é para alteração no artigo, no parágrafo único do artigo 7, que o senhor sugere... Ah, tá. Isso. Bom dia, né, Nilvânia? Eu vou tentar te explicar aqui, eu acho que gera essa confusão mesmo. Assim, na verdade, quando a gente abre um curso novo de especialização, tem todo um trâmite acadêmico interno que não tem relação nenhuma com a FUNTEF, né, com outra fundação. Uma vez que esse curso ele vai ser proposto, vai para o COPPG, uma vez aprovado, né? E se o curso for remunerado, né? Porque a gente pode ofertar especializações gratuitas, aí não tem fundação nenhuma envolvida. Mas quando ela é paga, o que acontece é que a UTFPR passa esse serviço de gestão financeira para a FUNTEF. E aí, a partir do curso aprovado, num segundo momento, é feito um outro documento, que é um contrato entre a UTFPR e a FUNTEF para a gestão daquele determinado curso. Então, a gente tem uma normativa ampla, né, que é até citada no documento, que versa sobre a relação da UTFPR e a FUNTEF, especificamente com a FUNTEF. Então, isso diz que todo projeto, toda turma de curso de especialização gera um novo contrato para aquela turma entre as duas. Então, a gente tem que pensar nesse regulamento para atender o caso de ter ou não fundação, como eu citei, dessa fundação poder ou não ser a FUNTEF, né? Então, é nesse sentido que eu pedi para alterar o parágrafo 1 do artigo 7º. E na sua versão original, diz, né,
É o servidor que ocupa a função de secretário, cadastrado no banco de servidores técnicos administrativos, capacitados para a função, será indicado pela coordenação do curso e deverá respeitar as disposições do presente regulamento, demais normas internas da UTFPR e da relação entre a UTFPR e a FUNTEF. Né? Na verdade, esse parágrafo único ele é mais um reforço, porque todo mundo é obrigado a seguir as normativas que existem. Você está no documento isso, né? Eu vejo como mais um reforço para alguém que assuma essa função de secretariado saber, ó, além da UTFPR, você está tendo interação com uma entidade externa e você tem que seguir também o que a gente versou sobre essa relação. Né? Até como foi dito pelo conselheiro anterior, Alessandro, né? Essa atividade extra não pode chocar com o nosso horário interno de trabalho na instituição. Isso está até claro lá nos outros documentos. Então, nesse sentido que eu sugeri trocar o texto que cita a fundação, né? Especificamente FUNTEF, pelas fundações de apoio com atuação no curso, porque a gente pode acontecer, espero eu, né, futuramente, como foi citado aqui no CONUNE em reuniões passadas, da gente ter a necessidade talvez de ter mais de uma fundação, seja ela nossa ou não, né? A gente pode ter mais de uma segunda fundação e não necessariamente todas vão estar atuando em todos os cursos. Então, nesse sentido que eu deixei claro que as fundações de apoio com atuação no curso, porque pode ser que o curso não tenha fundação nenhuma, pode ser que ele tenha uma específica, sendo que a gente pode ter mais de uma. Não sei se eu fui claro para você. Professor, nesse caso, então, eu acho que a redação deveria ser para... Eu entendo e entendi num primeiro momento que a sua proposta deveria ser próxima a isso que o senhor colocou. Foi o que eu tentei escrever. O problema é a palavra curso, né? Então, talvez fazer uma redação com a fundação de apoio com atuação no curso ou... Na unidade, ou na, como o nosso colega antes falou, né, ou como o Ricardo Conestic Seara falou, na unidade proponente do curso, né, porque me parece que usar o termo curso, Alexandre, eu sei que é um preciosismo, mas me parece que usar o termo curso limita ao curso de especialização que já está, e não a organização de um novo. Tá, eu entendi que o objetivo é o mesmo que eu estou colocando aqui, porque isso foi nas reuniões que eu participei no CUNE, foi bastante debatido, né? Essa liberdade de contratar com outras fundações que não só a nossa, né? Então, como forma de preservar isso, eu vou tomar a liberdade de colocar uma sugestão aqui no chat de redação, mas é sugestão, porque realmente a intenção é a mesma, tanto no que eu identifiquei, não há divergência de finalidade, né, do que nós queremos lá no final. Só há uma preocupação da minha parte, que a redação, mais adiante, o que vai restar é a palavra escrita, né, é o regulamento, e que mais adiante isso possa, talvez, não permitir o atingimento pleno disso que nós estamos discutindo agora. Tá? Mas obrigada, conselheiro, parabéns. Manda no chat, por favor, tá? Eu vejo se a redação só tiver melhor que a minha, mas claro, eu incorporo sem problema nenhum. Mas só para deixar claro, Nivan, hoje não existe uma liberdade para um curso de especialização contratar qualquer fundação. Exato. Por quê? Porque a legislação externa à UTFPR obriga que para a gente trabalhar com uma fundação tem que ter um regulamento interno que normatize esse processo. Então, vamos supor que uma especialização queira ter uma fundação Y atuando naquele curso especificamente. Para isso ocorrer, vai ter que vir para o CONUNE um novo documento que normatize a relação da UTFPR com essa outra fundação. Essa outra fundação. Então, o que eu sugeri de tirar o nome FUNTEF é porque eu não acho que seja produtivo a gente ter essa discriminação nominal nos outros documentos, que a própria FUNTEF pode trocar de nome, né? A FUNTEF, vamos supor que ela começa a atuar de forma nacional, vê que o nome FUNTEF Paraná está tentando caracterizar ela como sendo apenas do Estado, ela pode trocar, né? Ela é uma empresa, ela pode trocar o nome. Isso implicaria que a gente teria outros documentos com a informação desatualizada. Mas, por favor, Nivane, manda para mim, para o chat ou pelo WhatsApp, o texto que eu... entendendo que a gente está falando a mesma coisa, a sua redação for melhor, incluso sem problema no relato. Tá ótimo. Obrigada, professor. Obrigada, Nilvânia. Obrigada, professor Feitosa. Na sequência, agora nós temos a inscrição do conselheiro professor Oscar, por favor.
Bom dia a todos e a todas, né? A minha sugestão, né, ela foi sanada na fala do professor Feitosa, agora com a professora Nilvânia. Então, eu retiro a minha fala nesse momento. Muito obrigado. Feitosa, parabéns pelo relato. Obrigado, Oscar. Muito obrigada, Oscar. Obrigada. Mais alguma inscrição? Algum comentário? A Tânia. Tânia, por favor. Está aberta a palavra. Estamos sem te ouvir, Tânia. Tá mudo. Não estamos ouvindo. Eu acho que talvez tenha que sair, Tânia, e entrar. Não resolve? Acho que agora deu. Agora deu. Agora bem. Sim. Agora sim. Obrigada. Desculpa, é que eu estou com um computador novo aqui, estou um pouco perdida. Bom dia a todos. Enfim, eu gostaria de colocar algumas questões e já peço que considerem... se por acaso eu colocar alguma situação que não tem a ver aqui com o contexto da discussão, porque também estou aprendendo ainda aqui no Comum, tá? Mas peço que entendam também que a intenção é apenas de colaboração. Alexandre, muito obrigado pelo teu trabalho, né? Enfim, a gente sabe que exige muita qualificação e muita responsabilidade. Mas eu gostaria de trazer aqui algumas questões e veja, foram questões que vieram de professores, né, que me pediram para trazê-las, então são questões um pouco operacionais. Se por acaso não fizer parte do contexto aqui do CONUNE, mas sim do COPPG, por favor, você me corrija, tá? Fique à vontade. Em relação, uma das coisas que assim, os professores têm falado muito comigo e me solicitado para trazer aqui no CONUNE, né, dentro dessa discussão, é a questão da necessidade de haver ou não um secretário nos cursos de especialização. Porque no artigo 7, existe ali uma palavra deve... deixa eu te dizer aqui, ó. As turmas do curso devem contar com um secretário, né? Então, está havendo uma sugestão de que podem contar. Porque em determinados casos, pode acontecer que o curso não tenha condições de ter um secretário efetivamente remunerado, né? E aí a sugestão seria que pudesse não haver um secretário no curso, ou que esse secretário pudesse também ser um docente. Então, eu queria colocar essa questão aqui, se isso pode ser discutido. Enfim, primeiro, deve ter um secretário, ok? Segundo, esse secretário poderia ser um professor, e não apenas, sem questão de análise de mérito aqui, um técnico administrativo? Bom, Tânia, vou tentar te responder sobre a minha visão geral sobre esse tema, tá? Eu não acompanhei essa discussão no COPPG, né, de por que eles chegaram a essa obrigatoriedade, mas eu entendo duas questões, né. A primeira é, o fato do docente fazer esse papel de secretariado, que obviamente a gente pode fazer, né, dependendo, no caso especificamente desse curso de especialização, é mais acompanhamento de matrícula, recebimento de documentação e até uma gestão em relação às compras, encaminhamento de compras para a Funtef, ou de pagamentos, né? Mas eu vejo que se a gente der essa oportunidade para um docente participar, de certa forma a gente está desmerecendo o nosso quadro de técnicos administrativos, tá? Porque a gente tem duas situações de curso, tá? O curso que tem remuneração e que não tem,
Quando o curso não tem remuneração, seja de especialização ou graduação, é responsabilidade da estrutura da UTFPR dar conta dessa dinâmica de trabalho. Então, a gente tem setores, né? Até essa questão da matrícula, que foi um tópico que no COGEP foi proposto de uma forma, depois foi retirado, que até eu cito no processo, né? É, a justificativa por essa volta atrás foi por causa da limitação de pessoais em alguns campos, né? Sendo que a função do DERAC, especificamente, né, que é o setor responsável por matrículas, foi o entendimento que foi gerado naquele momento, da discussão é que um técnico administrativo, seja ele do DERAC ou não, poderia fazer esse papel administrativo num curso de pós. Então, não necessariamente precisa ser alguém da DERAC, tem que ser um técnico administrativo. Então, eu entendo que jogar isso para o professor, a gente estaria, de alguma certa forma, mascarando um problema do campus em relação a essa gestão, caso o curso não seja remunerado. Na realidade, não é jogar, né? Não proibir, é o contrário. Eu acho que a gente coloca no documento condição que a gente imagina que seja condição satisfatória, né? Então, assim, não, o satisfatório é que não seja o professor docente. Questão de ordem, gente, tá aproveitando para falar sobre esse item específico, eu só gostaria de relatar também que os professores, ele tem dentro dos seus regulamentos de atividades esporádicas regulamentadas, algumas funções que eles podem exercer, né? Então, eles podem ser docentes em outras atividades, eles podem fazer consultoria, eles podem fazer assessoria, mas não conta no regulamento trabalho regulamentado a possibilidade de secretariado, de trabalho administrativo em outro papel. Então, no meu ponto de vista, não é nenhuma questão de liberação ou não, é uma questão de não realmente poder exercer essa função administrativa nessa atividade, né? Pelo trabalho regulamentado, eu não consigo encontrar lá, acabei de dar uma olhadinha, atividades que correlacionam a esse ponto. No caso, Felipe, questões remuneradas, vamos deixar claro, né? Então, por isso que eu falei, tem duas naturezas de curso de especialização, eu posso ter uma com remuneração, uma sem. No caso de sem remuneração, eu vejo que a estrutura do campus tem que dar conta daquele curso ofertado. Então, eu não vejo por que passar para um docente o papel de secretariado. Se está faltando TA naquele campus para aquele curso, o TA talvez não é nem abrir aquele curso, porque a gente está falando de um curso extra, né? Um curso de especialização. Agora, o fato de ser remunerado, como a conselheira Tânia falou, e talvez não ter esse valor financeiro para dar suporte ao técnico administrativo, aí eu vejo como uma outra preocupação. Porque a gente poderia ter um curso remunerado que dê prejuízo. Se for entendimento da instituição de que aquele curso é essencial, mesmo que talvez o custo seja maior do que o valor a ser arrecadado, aí é uma decisão institucional de ser feita, de abrir esse curso que dá prejuízo. Mas eu vejo que não, que por mais que isso possa ser possível na exceção, né, o que a gente tem que tentar fazer é que os cursos se paguem, né, quando eles são remunerados. E aí tem várias estratégias que têm sido discutidas nos últimos anos, aqui até algumas delas até aqui no Comune, de como a gente tentar melhorar os números das especializações, né? A gente teve, conselheira Tânia, uma queda muito uma queda que veio constante de número de alunos nos últimos anos, 5, 6 anos. É algo que eu sempre trouxe aqui no Comune quando a gente discutiu planejamento, gestão da universidade como um todo. E sempre eu bati na tecla, às vezes, que ou às vezes o curso não tem mercado, ou o curso é caro, ou realmente os alunos não estão lá onde o campus está. Então, a gente tem hoje a oportunidade de ter cursos EAD. Eu fico muito feliz de falar que os últimos números que eu recebi do ano passado mostrou que essa tendência de queda foi revertida. A gente está abrindo muitos cursos novos, a gente está conseguindo voltar a ter uma crescente de alunos de especialização. Tá? Então, o que eu acho, Tânia, é que o secretariado de um curso deve ser feito por um técnico administrativo, até para a gente valorizar essa carreira. Obviamente, se o curso é gratuito, ninguém recebe. Se o curso for pago, ele deve receber também por isso. Tá? Mas o curso talvez não está gerando receita suficiente para pagar esse técnico. Aí, o que eu recomendo é que a DIRPPG do campus avalie
esse campo, esse curso específico, se é um problema do curso, de demanda, de oferta, de custo. A gente já teve casos mesmo, no campus que eu estou, de Cornélio Procópio, de cursos que a gente abriu e, infelizmente, não teve mercado, o curso deu prejuízo e acabou sendo pago por um outro curso nosso, do mesmo departamento. Tá? Mas eu não acho prudente, talvez, na sugestão nossa aqui, que vai para o COPPG, tirar essa obrigação, tá? Porque eu vejo que aí é uma discussão até muito mais ampla que o COPPG, né? É como o Felipe, o conselheiro Felipe trouxe aqui, cai numa discussão de outros documentos institucionais que dizem do papel de cada um dentro da universidade. Pelo menos essa é a minha visão, não sei se... Não, é por isso que eu estou colocando, por isso que coloquei, né, que eu não sei se está no âmbito aqui da nossa discussão ou se está relacionada a outros documentos e tal. Mas, de toda forma, estou representando aqui a solicitação de alguns professores, né? Então, entendi a sua colocação e, enfim, existe uma estratégia aí de valorizar o técnico administrativo e concordo com esse ponto de vista, né? Mas essa aí é uma discussão que deveria, talvez, voltar realmente no nível do COPPG ou do próprio DIPPG. Tá bem? Uma outra questão, se você me permite, é que também assim, tem sido eu tenho presenciado muito no meu departamento e em outros departamentos com outros professores também que estão aí à frente de cursos de especialização, é a questão do prazo máximo do curso para encerramento lá do curso. Então, no artigo 13, por exemplo, diz assim, ó, os cursos de pós-graduação, lato sensu, da UTFPR, seguem calendário próprio, não excedendo o prazo máximo de 36 meses, a partir do início das atividades letivas, incluindo a entrega do relatório final. Uma das questões aí que o pessoal me pediu muito para colocar aqui foi a questão que é o seguinte, às vezes é lançado o curso, mas por questões de próprio mercado, precisa-se prorrogar as inscrições e acaba se perdendo um pouco mais de tempo com isso e aí acaba restringindo ainda mais esse tempo aí de 36 meses. Então, o que eles pedem, na realidade, é que esse período passe a contar efetivamente a partir do início das aulas do curso, sabe? Porque tá ficando, tem alguns cursos que acabam tendo problemas, assim, de ter que relançar e prorrogar mais de uma vez essa solicitação, essa publicar mais de uma vez, fazer enfrentar investir um pouco mais em propaganda para conseguir ter aí a formação das turmas, o que não inviabiliza o curso, só demora um pouco mais, entendeu? Só que continua correndo, então é uma questão de ajuste de data, porque agora eu não sei se existe alguma legislação que nos obrigue, entendeu, a colocar esse início de contagem dos 36 meses a partir da aprovação do projeto. Então, mas eu sei que está prejudicando bastante. Bom, Tânia, eu acho assim, não está relacionado esses 36 meses à aprovação do curso no COPPG. Uma coisa é a questão da aprovação do projeto, uma questão é a oferta da turma em si, daquele curso, certo? Então, são coisas distintas. O que você falou de, realmente, às vezes, ter que atrasar o início das aulas devido à extensão de matrícula, realmente ocorre, tá? Mas aí eu acho que talvez nem caiba, a não ser que tenha um outro documento aqui que a gente não está vendo, né? E, como eu falei, tem duas esferas ali, né? Tem a esfera interna, que é essa questão pedagógica e do curso, e tem a questão externa, que é o contrato firmado com a FUNTEF para gerenciar aquele curso. O contrato pela FUNTEF, ele é auditado pelo Ministério Público. Tudo que a FUNTEF faz é auditável. Então, assim, tem prazos legais que a gente não pode fugir. Então, uma vez que a FUNTEF faz um contrato que ela está prestando um serviço para a universidade, este contrato tem uma legislação diversa que a gente não pode
e contra. Às vezes eu já vi casos da gente tentar questionar a FUNTEP sobre alguns, né, algumas faltas de extensão de prazo para algumas ações nossas, e ela retorna para a gente: ó, o nosso jurídico disse que a legislação tal determina isso do lado dela e ela não vai estender. É, pelo artigo 13, que está na minuta, ela diz: os cursos de pós-graduação lato sensu da UTFPR seguem calendário próprio, não exercendo prazo mais de 36 meses, incluindo a entrega do relatório final. Esse calendário próprio, ele é feito por turma, não é do curso. É por turma, por oferta. Então, eu imagino o seguinte: você fez um calendário, você está divulgando lá para atrair aluno. Teve que alterar esse início de aulas, você vai alterar o calendário, a meu ver, tá? Então, assim, eu altero o calendário porque não começou as aulas, está faltando aluno. Uma vez que eu comecei as aulas, não existe nenhum dispositivo nosso legal para suspender elas. Aí, a meu ver, o curso começou a partir do início das aulas propriamente dita. Então, eu entendo que isso que você quer flexibilizar não precisa estar nesse documento, tá? Agora, eu não sei dizer se isso estaria lá no contrato entre a FUNTEF e a UTFPR. Se uma vez que o contrato está feito, já começa a contar o prazo de 36 meses, isso não saberia dizer agora, tá? Entendi. Mas para essa minuta especificamente, eu vejo que existe essa flexibilidade de estender a contagem do prazo a partir do calendário, sendo que esse calendário pode ser alterado, só que também não pode alterar durante, a partir do momento que inicia as aulas, o aluno está tendo o serviço prestado, né? Sim. A gente entende o seguinte: se for pago, né, eu estou cobrando por uma prestação de serviço. Quando é que esse serviço vai realmente ocorrer? Quando começar a primeira aula do curso. Então, nesse ponto, eu acho que é importante as suas considerações. Acho que o fato de ser trazido aqui na reunião, e a gente tem conselheiros aqui dos outros, no CONI dos outros conselhos especializados, né, o pessoal que representa aqui a própria PG e o COPPG, eu acho que essas aflições dos cursos têm que ser levadas ao COPPG para nas melhorias de procedimentos internos. Mas eu acredito que não tem que estar aqui nessa minuta, pelo menos na minha visão. Ok. Posso colocar só mais uma opção? Mais uma. Eu acho que é importante, na realidade é uma discussão importante para todo mundo, né? Mas também é bem operacional, tá? No artigo 15, na realidade, da admissão do curso, artigo 15º, parágrafo 2º, diz assim: olha, o edital de seleção deve estabelecer a quantidade de vagas de uma turma do curso, ok? A qual pode ser majorada em até 25%. Achou lá? Posso continuar? Pode sim, eu sei, tá, estou vendo, tá, aqui. O pessoal está procurando para compartilhar com os colegas aqui. Tá bem. Respeitando os critérios de seleção e classificação, obviamente, né? Então, a pergunta é: por que 25%, né? Como se chegou a esse cálculo, né? Porque acontece o seguinte: existem algum... Porque, veja, isso é genérico, certo? Só que existem situações que 25% ou mais de 25% não faz absoluta diferença. E ajuda, inclusive, na questão de pagamento, enfim, de recursos e otimização do próprio curso. Então, assim, para alguns cursos, eu tenho presenciado isso, a questão dos 25% realmente é um delimitador muito, justamente nesse contexto, da onde ele veio. Isso levou em consideração para se chegar a 25%. Né? Então, porque não é contestar, né? Mas assim, esse valor é um valor que está limitando e está fazendo com que a gente foque um curso de especialização que tem como produto, né, o conhecimento, ser tratado como se fosse uma mercadoria, entendeu? Então, veja, 25%, eu só posso ter 25% a mais no meu estoque. E conteúdo de curso não é
estoque, né? Conteúdo não pode ser tratado como estoque, entendeu? Então, assim, a aflição dos professores. Posso falar, Tânia? Pode. Não sei se eu consegui me expressar bem. Não, sim. Acho que vou fazendo falar aqui também a minha visão. É sobre a questão lá dos 36 meses, até o Roberto Molina mandou aqui no chat, que esses 36 meses são a partir do contrato da FUNTEF mesmo. Então, eram 30, realmente mudou para 36 agora. Foi essa extensão. Então, veja que a gente está restrito à legislação lá da FUNTEF. Então, okay. O que talvez seja importante de ver nesses casos é até quando eu posso atrasar esse contrato com a FUNTEF. Eu posso começar as matrículas, pegar uns interessados e deixar para fazer o contrato lá quando eu tiver uma certeza que eu tenho um conjunto mínimo de alunos. Talvez essa seja a estratégia para começar esse contrato com a FUNTEF mais tarde. Sobre a relação essa questão de 25%, o meu entendimento é diferente do seu, tá? Eu não vejo ele como sendo uma restrição mercadológica, mas eu vejo ele como uma restrição acadêmica. Porque na prática a gente está falando é o seguinte, eu abro um curso com 40 vagas, certo? Num curso de graduação, vamos pegar um curso de graduação como exemplo. Para a gente abrir um curso de graduação, a gente faz um PPC, propõe um número de vagas, essas vagas vão para o MEC e são autorizadas. Então, nessa análise do nosso projeto de curso, verifica a estrutura, corpo docente, para ver se a gente vai fornecer o que a gente está se comprometendo para aquele quantidade de alunos que está no projeto. A gente não precisa de uma autorização do MEC para ofertar menos, mas a gente não pode ofertar mais do que está no curso de graduação nas vagas pactuadas. Aí, obviamente, se eu quiser aumentar as vagas de um curso, eu tenho que fazer um novo PPC e mandar essa nova atribuição para o MEC. No caso das especializações, eu vejo que esse limite foi pensado pela questão acadêmica, de que, para evitar que vamos pensar o caso externo, eu abro um curso com 40 vagas, pensando num corpo docente, numa disciplina, uma quantidade de profissionais envolvidos para lecionar naquele curso. Aí o curso bomba. Em vez de ter 40 alunos, eu tenho 500 alunos. Opa, eu não tenho nenhum limite legal, vamos tacar todos os alunos lá e ver o que acontece. Na verdade, essa limitação, a meu ver, ela tem um caráter acadêmico. Do mesmo jeito que existe uma limitação da quantidade de disciplinas que o professor pode dar na mesma turma, a quantidade de alunos que uma pessoa pode orientar dentro da mesma turma. Agora, como eles chegaram nesses 25%, né? Por que não 30, por que não 10, por que não 0? Eu não saberia dizer porque não vi o material sobre essa discussão. Claro. Se o professor Roberto Molina, que está aqui com a gente como conselheiro, respondendo como suplente da pró-reitora Cláudia, puder nos responder, fique à vontade, Roberto, para abrir o microfone. Antes do Molina se manifestar, obviamente é muito importante a manifestação dele, eu queria dar um exemplo, né? Eu entendo a questão da qualidade acadêmica, eu super, hiper, mega consigo entender esse raciocínio. A única coisa que eu acho é que ele não pode ser estabelecido como um limitador para tudo. Então, veja, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui de uma área que a gente tem, né? Que eu estou dizendo a gente, eu digo todo mundo, não é só o meu campus ou o meu departamento, mas, por exemplo, cursos bem específicos e técnicos, né? Que tenha uma demanda menor, tá bom? Que a gente tem tido, ofertado e tem sido excelente, um resultado muito bom. Mas veja, o professor, ele até me deu aqui um exemplo, tá? Mas eu compactuo com ele e vou ler, se vocês me permitem. Eu coloco 10 vagas na quantidade né, de vagas disponíveis, tá? Então, ele diz assim, ó, eu coloco 10, pois muitas vezes é a quantidade de interessados que consigo para poder abrir a turma. Porque ele já sabe do comportamento, do perfil das pessoas que procuram esse curso. A demanda, naturalmente, é menor. Mas se eu colocar 15 e tiver 12, por exemplo, eles não deixam abrir. Então, veja. Se ele colocar 15 vagas, tá? São poucas pessoas.
Você concorda? Mas 25% aplicado em cima de um valor muito pouco não deixa você expandir e ainda continuar pequena o curso, o número de pessoas. Então, é porque os 25% ele está limitado ao número inicial de vagas. Então, a gente coloca lá 10 vagas, 25%. Se aparecer 14 pessoas, que ainda é muito pouco, já não posso mais. Eu tenho que limitar, entendeu? Não justifica. Nesse contexto, não justifica. Eu estou perdendo aluno, estou perdendo a oportunidade de ofertar por conta dessa regra. Só uma questão de ordem, presidente. Eu não sei se o Tânia ou o Alexandre posso ajudar, mas talvez a Sônia da Propad pode ajudar. Talvez esse 25% esteja ligado ao contrato que a UTF tem que fazer com a fundação, onde ela só pode ativar 25% dos valores. Então, não sei se tem relação com isso ou não. Eu estou imaginando que é em relação à forma contratual. Por isso que esse aumento de 25% é o limite. Se a Sônia tiver, ela poderia esclarecer. Oi, me ouvem? Me ouvem? Estamos ouvindo, Sônia. Estamos ouvindo, sim, Sônia, por favor. Sim. Em relação ali a aditivos de contrato, o máximo que você pode aditivar é 25%. Então, acredito que esteja limitado a isso. Porque não é um contrato e segue a lei de licitações. 25% é o máximo que você consegue aumentar num contrato de acordo com a lei de licitações. Para você diminuir o valor de contrato é até maior. Mas para aumentar é 25%. Para diminuir é quanto, Sônia? Olha, é até 50%, mas pode até ser mais se de acordo com a... se a gente entrar num acordo com a contratada. Perfeito, Sônia. Então, acho que está explicado, então, o porquê dos 25%. Eu entendo, concordo, né? Porque o que está escrito, enfim, está negociado, né? É uma coisa a se discutir, enfim... Mas eu gostaria de acrescentar aqui que algumas situações desse contrato aí acho que está na hora de serem revistas. Porque quem perde com esse aumento, esse índice? Quem é que perde? Ninguém perde. Né? Perde-se sim se houver um estouro aí desse valor e aí prejudicar a parte acadêmica. Agora, em relação a uma análise um pouco mais analítica, eu não vejo perda nenhuma para ninguém. Não, Tânia, mas assim, não é questão de perda. É a questão dos controles externos legais que a gente tem na parte financeira que nos obrigam a tentar fazer as ações dentro de uma margem calculada. Então, sim, mas isso não pode ser alterado? Esses contratos não podem futuramente ser alterados? Não, mas ela questão... adaptado? Então, mas a questão é que assim, eu fiz um contrato. É o que a Sônia falou, nossa pró-reitora administrativa. Eu fiz um contrato. Esse contrato prevê um número de serviços que vai ser prestado. Sim, seja claro. Computadores ou mesmo um curso. Eu errei nesse cálculo. Então, eu vou majorar ele em 25%. Entendeu? Eu entendo, vou dar um exemplo que eu imagino por que existe essa ligação. No caso de compras, tá? A gente está falando de compras agora. Imagino que eu quero favorecer uma empresa. Eu vou comprar 1.000 computadores. De um fornecedor, mas eu quero favorecer uma empresa lá que é amiga minha. Eu não faço um pregão de 1.000 computadores, eu faço um pregão de 50. Aí, talvez um número pequeno não vai ter os concorrentes grandes que eu teria. Aí eu ganho a licitação. Aí, opa, agora eu não vou comprar 50, eu vou comprar 1.000. Então, veja que esse majoramento nas compras públicas também tenta tornar mais justo o processo de seleção. Nesse caso aqui, especificamente, quando a gente faz o contrato com a FUTEF, existe uma legislação de gasto público que ela tem que seguir e a gente também. Então, foi boa a fala do Felipe e da Sônia, porque não é nem questão acadêmica, que eu achei. Você estava correto, talvez é uma questão puramente financeira. Aí, como o contrário de redução não é problema, nesse caso especificamente que você falou, teria o caso para o professor propor um número maior de vagas, mas com uma taxa de... Porque existe também no cálculo de especialização a taxa de desistência, né? Para eu verificar se uma turma vai ser financeiramente viável, eu jogo lá uma taxa de desistência, que pode ou não acontecer durante o curso. Então, pode ser que a taxa de desistência seja menor e o meu curso vai dar mais lucro do que eu esperava, ou pode ser que ela seja maior e o meu curso vai dar prejuízo.
Então, o professor coordenador no curso de especialização, ele tem que, eu recomendo, converse com outros coordenadores, vejam como eles estão tentando resolver a situação. Que às vezes, é questão dele abrir, ele acha que vai ter 10, pode ser que ele tenha 15, ele pode abrir com 20 vagas, como foi falado aqui, e reduzir para 50, porque só teve 10. Ou reduzir de 20 para 15. Então, assim, ele não quer trabalhar com um universo menor, ele pode trabalhar com um universo maior. É, daí eu já não arrisco a dizer como é que está sendo a negociação de aprovação desse curso no próprio campus, né? Em relação aí a essas taxas, a essa estimativa, né, de desistência ou não. Então, aí eu já desconheço, não vou aqui arriscar. Mas é uma. Mas foi bem, muito, muito bem colocado da tua parte. Porque os professores, a minha questão é, porque os professores não estão usando essa estratégia e estão reclamando? Entendeu? Então, eu tenho que fazer aqui meu dever de casa e voltar. Isso, fazer uma colocação aqui, não sei se é por isso, a Lia Feitosa até tem mais experiência que eu nesses contratos de especialização, mas eu acho que tem um percentual mínimo. Se você coloca o número de vagas X, você pode abrir esse curso se ele tiver um percentual mínimo já inicial de alunos naquelas vagas, né? E aí a gente não... Isso, daí a gente está tratando, talvez, que no decorrer ele tenha um número maior. Eu não sei como tratar isso, né? Porque no decorrer, já na abertura, ele tem que ter um número X, né? Aí no decorrer ele pode ter um número maior, mas aí é só 25%. Mas se você colocar um número muito alto, daí você não alcança o mínimo para você abrir de cara, né? Então, assim, tem que ser tudo muito equilibrado, né? É isso, só para contribuir com a discussão. Não, eu concordo. A palavra, Sônia, eu não tenho muita experiência de contrato da Funtef, não, tá? Em especialização eu só dou aula mesmo e o departamento analisa os relatórios. Mas o maior custo de especialização é a carga horária de aula, docente, né? E isso não muda, independente se eu tenho 10 alunos ou 20 alunos. Então, o projeto pedagógico já define uma carga horária de aulas. Isso vai gerar um custo financeiro, que é o horário pago para os professores. Independente se eu tenho um número alto ou baixo, esse número se torna fixo na maioria dos cursos, né? A não ser que tenha atividade de laboratório e tenha um custo de laboratório relacionado à quantidade de alunos. Então, eu acho, Tânia, que no caso... E isso é complicado, até como eu falei com o conselheiro Alessandro, né, que a gente tem que ter meios de estimular os professores a fazer essas ações. É um aprendizado para cada coordenador de curso, de como vai ofertar aquele curso naquele determinada área, na região que ele está. Não é fácil fazer isso, né? E eu acho que o importante seria a gente fomentar uma rede de apoio entre os coordenadores que já estão ofertando, né, que estão conseguindo um sucesso, para a gente se espelhar em casos e tentar ver o que é possível adaptar à nossa realidade. Lá no Campus Cornélio, que eu diria que no caso das especializações, é o campus que mais oferta especializações em quantidade de alunos hoje no sistema, a gente foi aprendendo isso com o longo do tempo, né? Tem uma especialização lá que eu dou aula, que eu já tô nela mais de 15 anos, 20 anos dando aula nela, né? E a gente saiu do modelo presencial, aula toda sábado, para o modelo agora puramente EAD. Sim, né? Sim, tem dado muito certo. Só que assim, para nossa natureza de curso, que é computação, dá, né? Se fosse um outro curso que é de laboratório, não daria. É, não, claro. Curso de química, então depende da natureza do curso do professor. É, claro, claro. É. Mas o que a gente tem feito muito lá no nosso departamento é, tem professor que vai abrir um curso novo, a gente vai propôs um curso novo no final do ano passado que foi aprovado e não entrou em vigor ainda, uma área nova, que a gente não tem aluno nenhum ainda. Esse professor que vai coordenar o curso novo, a gente colocou para conversar com os coordenadores das outras cursos que já existem, para não começar do zero, para ele olhar, ó, como que está funcionando, é uma área parecida, o que a gente vai fazer, porque realmente, a gente não tem certeza de quantos alunos vão fazer, a gente tem que ter um trabalho de prospecção muito grande. No nosso caso, que é a AD, a gente gasta muito em divulgação em marketing digital, muito mais até, às vezes, duvidar que a UTFPR gasta. Como instituição, a gente gasta nos nossos cursos lá de Cornélio Procópio, porque a gente, com o tempo, percebeu que para chegar nos alunos que a gente queria, a gente teria que ter esse custo. Esse custo está embutido no custo da pós. E, às vezes, até empata com o curso de professores. Então, o que eu recomendo, Tani, e a gente está numa discussão pública, né? E, sim, obviamente, quem pode encabeçar essa discussão é a própria PG. E ela faz isso, né? Algumas ações de tentar trazer esse compartilhamento de dados, de informações, de experiências, mas
tem que ter esse acolhimento para o primeiro coordenador de um curso novo de especialização, né? Porque realmente é muito detalhe técnico, não só acadêmico, mas também de relação com a fundação, e às vezes o aprendizado é muito difícil. Sim. Eu vejo professores que estão montando cursos novos de especialização tendo estratégias que não são muito práticas, né? Que no nosso caso, por exemplo, a gente já melhorou para agilizar o processo, porque é uma burocracia muito grande envolvida. Né? Sim. Não é algo assim. Então, o que eu recomendo seria isso, tá? É, tentar a gente fomentar essa troca de, não só de coordenadores que já tocam, mas de pessoas que querem abrir cursos novos. É, isso realmente está fazendo. Tá, tem um gap aí bem sério no processo aí entre os novos coordenadores, os novos cursos. Acho que seria bem interessante. Isso é um investimento muito bom aí para que a comunidade está precisando. Eu concordo plenamente com você. Mas, assim, agradeço, e se eu trouxe algum ponto aí que não deveria ter sido colocado aqui, me desculpem, mas a intenção realmente foi abrir um processo aí de aproveitar o momento, que me parece que está um pouco mais tranquilo aí em relação a essa discussão, para colocar aí essas aflições dos professores, dos coordenadores de curso. Obrigada. As suas colocações, Tânia, são muito pertinentes, tá? Acho que toda discussão aqui é sempre pensando no bem da instituição, no bem do que a gente faz para a sociedade. Então, toda contribuição é válida, tá? Eu que agradeço você ter trazido esse tópico e tá, a gente poder, num processo que a gente não pode mexer muito, né? Como eu deixei claro no relato, mas a gente pode usar esse momento do conselho para trazer as inquietações da comunidade perante a nossa gestão da universidade. Eu que agradeço, tá bom? Obrigada. Muito obrigada, professora Tânia. Obrigada por suas considerações. É, eu vou tentar, havia durante a fala da professora Tânia, o professor Canabarro se manifestou, não sei se prevalece uma inscrição, o conselheiro Cláudio também se manifestou, por favor, professor Canabarro, obrigada. Bom dia a todo mundo. Bom dia. Feitosa, muito bom o teu relato. E para a professora Tânia, eu estava escutando aqui as colocações dela. É, como a gente não tem verba de marketing, né, na universidade, maior e melhor marketing de um curso qualquer é quando alguém entra lá e não tem mais vaga e ele fica desesperado para fazer. Pra não ter mais vagas significa que o curso é muito bom, né, tem fila na porta e aí a próxima turma vai abrir. Então, né, usar isso como marketing, essa situação, e não aumentar indefinidamente o número de vagas, acho que é um bom caminho também. Eu só queria, na verdade, fazer uma observação, né? Eu sou membro fundador da nossa fundação e cada vez que nós temos um assunto qualquer envolvendo o trabalho para a comunidade, nós estamos quase que suprimindo a ação da nossa fundação, colocando sempre que a possibilidade de trabalhar com outros, enquanto, na minha opinião, modesta aqui, nós deveríamos sim forçar a situação para que sempre fosse a nossa Funtef, com todas as dificuldades que ela tem. Contudo, eu sou prestador de serviço também via Funtef, eu sei da burocracia, de tudo que existe lá, mas a gente pode ser melhor sempre, né? E agora com a aprovação até que o professor Schiffler trouxe na última reunião, de nós podermos utilizar as receitas de origem própria, né, com mais facilidade, quanto mais nós fortalecermos a Funtef, melhor vai ser para nós, porque esses recursos próprios vão ficar disponíveis aí para a universidade. Então, é só uma observação mesmo, sempre que a gente puder, né, prestigiar a nossa fundação, todos os textos, colocar claramente que é ela a primeira, em que segundo caso, na última instância, trabalhar com outra fundação, né, não suprimir dos nossos textos internos, documentos internos, regulamentos internos, é colocar lá, suprimir o nome da nossa Funtef. É só uma observação, porque como fundador, né, lá atrás, quem ajudou a fundar ainda deu lá uma cota de R$100, não sei se vocês lembram. Nós ajudamos a criar o primeiro fundo aí para termos a Funtef. E é muito importante para nós essa fundação. A gente vê outras instituições, como o Instituto Federal do Paraná, que não tem a sua própria, a dificuldade que eles têm em relação à prestação de serviço para a comunidade, nós temos aqui uma fundação boa, forte, e que obviamente tem lá suas dificuldades legais, burocráticas e tudo mais, mas que nós podemos encontrar caminhos para torná-la mais competitiva ainda. É só essa observação. E parabéns ao Feitosa aí pelo seu relato.
Só pegar seu gancho, professor Canabarro, concordo totalmente com a sua fala. Eu estou em CONE aqui desde 2018 e eu até coloquei essa observação no meu relato, que eu deixo claro que não é a minha intenção tirar a nossa relação com a FUNTEF, porque a FUNTEF, por ser uma fundação vinculada, né, na origem à universidade, a gente pode ter outras fundações que prestem serviços a nós, mas nenhuma vai ter a ligação umbilical que a FUNTEF tem. Então, boa parte do que... A FUNTEF melhorou muito nos últimos anos, né? A gente tem um conselho de curadores, a qual o CONE que indica representantes. Então, a gente avançou muito. A gente superou desafios muito grandes de perda de alunos, de perda de receita, de pandemia. Mas tudo é possível de aprimorar, né? E compete a nós da comunidade, que a gente representa no CONE, propor essas melhorias, né? A FUNTEF é um reflexo do que a UTF é. Não deixa de ser, né? E boa parte da burocracia não é culpa da FUNTEF, é culpa da legislação que existe externa à própria fundação, né? A minha proposta de tirar essa citação nominal é porque quando o regulamento foi pensado, não foi pensado por ser FUNTEF, foi pensado por ser uma fundação. E por legalmente, cursos de especializações que têm uma relação com uma fundação tem que ter uma normativa específica para essa relação. E o fato de a gente deixar essas coisas nominais, como eu citei no relato, facilitam que alguns documentos nossos fiquem consistentes, né? Não sei se nessa legislatura a gente vai conseguir fazer a atualização dos documentos institucionais, mas às vezes a gente tem documentos defasados por, às vezes, não pensar que uma determinada situação pode mudar no dia seguinte, né? Mas concordo com a sua fala, eu acho que compete muito a gente fortalecer a FUNTEF. Ela é um veículo que é muito mais flexível do que a própria universidade e que permite a gente chegar na comunidade externa, né, na indústria, de um caminho muito mais eficiente do que a gente consegue como universidade, né? A gente entra na universidade como docente, né? Os professores, a gente não é especialista em inovação, em relação com a indústria, em contrato e tudo mais. Essa parte que nos falta pode ser muito mais profissionalizada na FUNTEF e ela prestar esse serviço para a gente de uma forma muito mais fácil. Então, reforça a sua fala, eu acho que realmente a comunidade, às vezes, né, não entende como é o processo de relação entre a UTF e a FUNTEF, e cabe a nós, conselheiros aqui do CONE, tentar levar para o nosso campus um pouco mais sobre essa visão e realmente apoiar essa relação sem limitar novas discussões, né? Como foi falado no PDI. Eu acho que se a gente crescer, às vezes a FUNTEF pode crescer e até dela sair outra fundação. Mas obrigado, professor, pela fala. Obrigada, professor. Agora nós estamos... Conselheiro Cláudio, por favor. Não estamos te ouvindo, Cláudio. Está sem áudio. Ainda não. Ó, aqui o Roberto Deli está falando que você entrou só como ouvinte, você tem que sair da sala e entrar novamente. Você vai digitar, o senhor vai digitar? Então, beleza. Se for rápido ou se preferir, pode entrar, sair e entrar novamente.
Só uma sugestão. De melhoria de texto, né? É. Para não ficar restrito, né, Fácil? Dá a impressão que, quando, imagine que a Diplage daqui tenha servidores bem qualificados e eles queiram abrir uma especialização. Por aquele texto, dá a impressão que se abre especialização exclusivamente aos servidores. É, pode até ser, daqui a pouco tem uma demanda grande, né? Mas, e eventualmente, vamos supor que sejam somente 10, 12 servidores que queiram fazer. A gente poderia abrir mais 10 vagas para a comunidade externa, assim por diante. É só por isso. Porque dá uma sensação de que é restritivo aquela não ter o termo comunidade ali. É por isso. Ah, não, acho que pode sim ser melhorado no que o Ricardo falou, sem, né, deixando claro que é para treinamento de servidores da instituição e comunidade. Na verdade, a gente pode abrir curso, a gente já teve caso de abrir cursos de turmas, né, de curso de especialização fechados para empresas. Então, a gente fecha uma parceria com uma empresa, abre aquele curso específico com vagas daquela empresa, né? E eu entendi a sua questão, não necessariamente a gente precisa abrir um curso vinculado a uma diretoria nossa só para aqueles TAs, né? Até para tornar ele viável economicamente, é importante que abra para a comunidade. Realmente. Essa é a sua sugestão, tá, Cláudio? E realmente, a procura por clientela, aqui nós estamos com uma especialização em aberto aqui, mas está difícil também fechar clientela. Nós adiamos o calendário de execução da especialização já, porque tem que sair carimpando, gente. Ok, gente. Obrigado. Seria isso. Eu que agradeço, Cláudio. Obrigada. Obrigada, professor Cláudio. Existem vários comentários ali no chat. Não sei, conselheiro Feitosa, se você gostaria de traçar algum ponto. O conselheiro Ricardo, né, comentou essa sugestão do professor Cláudio. Eu acho que, pelo texto que já tinha, não via como sendo fechado, né? Porque, na verdade, ele só versava na oferta do curso, não sobre quem faria. Mas se a gente puder melhorar esse entendimento, eu não vejo por que não melhorar a redação. Propor, né? A gente vai propor a redação. E se o COPPG entender que vale a pena, eles incluem, se não, fica para uma próxima discussão. Mas eu acho que é um aprimoramento de texto que faz sentido. Sobre o conselheiro Manuel, ele tinha mandado no chat aqui que ele é contrário à questão que eu coloquei de propor a retirada nominal da FUNTEP do regulamento, né? E colocar o termo fundação ou fundações. Aí eu não sei se o Manuel está aqui na sala ainda, se ele vai querer falar sobre essa questão. Acho que não sei se tem alguma outra fala aqui no chat. Mas eu entendo que é, por mais que a gente tenha essa defesa, eu tenho pelo menos essa defesa da FUNTEF, né, como nossa entidade de apoio, eu não vejo por que está explícito num outro documento que versa sobre relação de curso com fundações. Eu acho que não é o fato de estar no regulamento lá do curso Lato Sensu que vai fortalecer ou não a nossa relação. Eu acho que vai apenas facilitar que um documento fique defasado por N razões externas a esse curso. Então, o meu entendimento é manter essa minha proposição que vai ser levada para o COPPG. Se o COPPG entender que não, que lá no COPPG, quando foi levada essa questão, os conselheiros lá não querem que fique específica a FUNTEF, sem problema nenhum também, né? A gente aqui só está tentando melhorar o encaminhamento do documento. Mas eu gostaria de manter essa minha proposição no relato. Se o conselheiro Manuel achar que não, a gente pode pôr em votação aqui pelo pleno, não vejo nenhum problema. Obrigada, conselheiro Feitosa. O Manuel está escrevendo ali no chat. Vamos aguardar, se ele também quiser se manifestar na... ok, Manuel, a conexão está ruim dele. Pode ouvir e escrever. Já é. Ele recomenda a retirada do parágrafo único do artigo 2. Ô Manuel, você recomenda a retirada do parágrafo da minuta ou do meu relato? Da proposição que eu faço no meu relato?
E por qual razão, Manuel? Só para a gente ter uma justificativa. É, Manuel, quando eu vi esse parágrafo único do artigo 2, né, quando eu fiz a primeira leitura do texto, na verdade, eu achei ele até redundante, né? Porque, na prática, o caput do artigo 2 já diz, né, que, obviamente, tem que ser levado em consideração toda a legislação vigente pela Fundação, pela UTFPR e pelos envolvidos. Eu vejo como apenas um reforço esse lembrete de que também é importante se atentar a relacionamento com a fundação. Então, na verdade, a minha visão é que esse documento, esse parágrafo está repetitivo, porque se você olhar o caput do artigo 2, que vasta, né, porque o curso de pós-graduação lato sensu, da UTFPR, serão elaborados e ofertados mediante justificativa, que referencia a demanda da sociedade, deve ser estruturado de forma a atender o que se estabelece na legislação nacional, nas resoluções, projeto pedagógico, plano de desenvolvimento e as demais diretrizes e regulamentos internos da UTFPR. O final do capítulo, do parágrafo, né, do caput do artigo 2, já deixa claro que qualquer curso tem que seguir a nossa legislação. Então, o parágrafo único, a meu ver, até nem precisaria ter. Mas eu vejo como um reforço de lembrar que quando o curso ele é pago, a gente tem também que se atentar ao regulamento dessa atividade junto às fundações de apoio. Então, num primeiro momento, eu mesmo ia propor retirar esse parágrafo único, né? Mas eu mudei de ideia e propus uma melhoria no texto, por entender que estão pecando pelo excesso, né? O reforço da ideia de que, além de toda a normativa acadêmica, tem que se preocupar também na normativa da execução do curso, quando ele é pago, junto às fundações de apoio. Eu não vejo problemático manter esse parágrafo, não, tá, Manuel? Só um excesso. Ok. Podemos partir para apreciação do relato? O Manuel está escrevendo ali no chat. É verdade. Desculpe, Manuel. Ok. Obrigada, professor Manuel. Então, vamos partir para a apreciação, né? Eu peço para a Elia colocar a enquete favorável à aprovação do relato, né? Com as modificações acatadas e incorporadas. Tá bem, conselheiro Feitosa? Sim, sim. Lembrando que, né, custa lembrar, o que o relato vai encaminhar são sugestões, né, para o COPPG e para a própria PG, de encaminhamentos na melhoria do entendimento do regulamento. Mas o que eu, pelo menos, e como foi falado aqui pelos outros conselheiros, o que eu considero indispensável é a passada do documento final pelo PROJU antes da publicação do documento. Até para que o PROJU se manifeste sobre aquele artigo 37, a escrita continua a mesma, ou teve alguma alteração legal sobre aquela questão. Obrigada, conselheiro. Em regime de votação, por favor, conselheiros, favoráveis à aprovação do relato com as modificações acatadas e incorporadas, por favor.
Consegue enxergar, professora? 31 favoráveis, um contrário e uma abstenção. E alguns não votaram. Obrigada, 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 conselheiro Feitosa, muito obrigada, obrigada a todos os conselheiros que se manifestaram. Então, relato aprovado, daremos encaminhamento, né, a inclusão no SEI, né, conselheiro? Eu que agradeço a contribuição dos colegas, né, mesmo que algumas delas não tenham sido, não tenham alterado o relato, mas acho que a discussão aqui é salutar para a gente pensar a nossa instituição e sempre estar propondo melhoras no que for possível. Eu que agradeço a colaboração de todos. Muito obrigada, Feitosa. É, agora nós podemos partir, então, para o segundo ponto de pauta, né, segundo processo. Ele diz respeito à apreciação do plano anual de auditoria interna, o PENT, referente ao exercício de 2023. Pergunto ao relator e conselheiro André Drescher se ele está apto a fazer o relato, por favor. Só um minutinho, professora, que ele estava com problema no microfone. Vamos ver se ele consegue. Só um minuto. Obrigada. Bem-vindo, André. Microfone seu. Continua, muda o seu microfone, André. Você entrou e saiu já? Oi, André. Você tem que sair e tentar logar de novo. O teu microfone está vermelho. Ou entrar pelo celular só para falar. Aí você André, se você clicar naquele microfone, naquele alto-falante que aparece no meio, tem um alto-falantinho, clique nele. Aí normalmente aparece ali duas opções, coloca lá em microfone. Acho que agora vai dar. Tá. Vocês estão me ouvindo? Ah, agora sim. Agora apareceu lá. Agora sim. Bem-vindo, André. Okay. Obrigada. Desculpa aí a falha técnica. Eu tive algumas correrias, troquei de computador, porque o primeiro estava funcionando. Enfim, normal. Transmissão web e acontece essas situações. Muito obrigada pelo seu trabalho, né, conselheiro. Eu que agradeço. Então, está contra-se apto, podemos proceder ao relato. Obrigada. Tá, ok. Só um minutinho aqui para me ajustar. Então, ok. Então, com o relato aberto, eu só gostaria aí, se possível, a Elia, se ela conseguisse projetar, né? Acredito que ela já colocou, né? Muito obrigado, Elia. Então, procedendo à introdução do relato aí, da aprovação do plano anual de auditoria, né? Ao longo dos últimos anos, a globalização, o uso cada vez mais intensivo das tecnologias e diversos acontecimentos relacionados a demonstrações contábeis de grandes empresas geraram importantes mudanças no ambiente de negócios públicos e privados ao redor do mundo. No cenário atual, o ambiente das organizações vem demandando cada vez mais a adoção de medidas e técnicas de acompanhamento e controle que visam maximizar a qualidade nos serviços prestados, além de mais transparência, responsabilidade e adequada prestação de contas por parte das organizações, visando assim minimizar falhas e evitar problemas que coloquem em risco a imagem da entidade, sejam elas públicas ou privadas. Essa postura,
minutinho. Essa postura corporativa tem proporcionado a materialização e a aplicação de diversos mecanismos, objetivando não apenas detectar e mensurar possíveis problemas, como também o oferecimento de alternativas de soluções. Entre esses mecanismos, destacam-se as políticas de gestão de riscos relacionadas à auditoria interna. Enquanto a auditoria externa tem por finalidade emitir pareceres sobre as demonstrações financeiras, a auditoria interna tem como função principal avaliar o processo de gestão, no que se refere aos diversos aspectos, tais como a governança corporativa, a gestão de riscos e procedimentos de aderência às normas regulatórias, apontando eventuais desvios e vulnerabilidade às quais a organização está sujeita. O fortalecimento da gestão consiste em fornecer julgamentos imparciais, com independência e objetividade no intuito de agregar valor aos processos de trabalho, contribuindo para o cumprimento das metas previstas, a execução dos programas de governo e do orçamento anual disponibilizado. A comprovação da aderência aos normativos internos e a avaliação dos resultados, consubstanciados em indicadores de desempenho quanto à economicidade, eficiência, eficácia, efetividade e equidade da gestão, relativamente às variáveis tempo, custo, quantidade, qualidade, acesso, etc. Diante desse cenário, e ainda as novas exigências regulatórias que seguem na tendência mundial de fortalecimento, cada vez mais evidenciando as estruturas de controle, tem aumentado consideravelmente por parte das organizações a criação ou aperfeiçoamento do controle de risco, levando por consequência a elevação do grau de importância das atividades desempenhadas pela auditoria interna. Nesse sentido, dada a importância da auditoria interna no processo de gestão, tem aumentado a exigência por um alto grau de especialização no quadro de auditores, o que pressupõe uma equipe em número de recursos humanos adequados e com uma visão multidisciplinar, atuando de forma coordenada e tendo como finalidade básica o assessoramento da administração por meio do exame e avaliação, entre outros, os seguintes aspectos: adequação e eficácia dos controles, integridade e confiabilidade das informações e registros, integridade e confiabilidade dos sistemas estabelecidos para assegurar a observância das políticas, metas, planos, procedimentos, leis, normas e regulamentos, assim como da sua efetiva utilização. Eficiência, eficácia e economicidade do desempenho e utilização dos recursos, dos procedimentos e métodos de salvaguardas dos ativos e a comprovação de sua existência, assim como a exatidão dos ativos e passivos. Compatibilidade das operações e programas com os objetivos, planos e meios de execução estabelecidos. Mensuração dos problemas e riscos, assim como o oferecimento das alternativas de solução. Portanto, a estruturação de uma equipe quantitativa e qualitativa em recursos e multidisciplinar, sendo devidamente capacitada, é condição sine qua non para a eficiência e eficácia dos trabalhos, uma vez que as avaliações dependem da correta decodificação de percepções sobre diferentes assuntos, no que se refere às pessoas, à logística, aos controles, ao processo de gestão administrativa, entre outros. À luz desses princípios, as auditorias internas em relação à elaboração e cumprimento de metas de trabalho com foco administrativo em recursos humanos e materiais, orçamentário, contábil, financeiro e programas diversos para atingir suas finalidades regimentais, precisa do devido quantitativo de servidores e formação dos mesmos para o desenvolvimento de uma equipe multidisciplinar. Normativos legais. As diretrizes para o exercício do controle interno no âmbito do Poder Executivo Federal remontam da edição do Decreto-Lei número 200, que, ao defini-lo como princípio fundamental para o exercício de todas as atividades da administração pública, aplicado em todos os níveis e em todos os órgãos e entidades, segmentou-o em três linhas, ou camadas, básicas de atuação na busca da aplicação eficiente, e eficaz e efetiva dos recursos,
Como consequência, verifica-se que o controle é exigido em diversos ambientes normativos e culturais, quais sejam a gestão operacional, a supervisão e o monitoramento e a auditoria interna. Posteriormente, a Constituição Federal inovou ao trazer a terminologia sistemas de controle interno, que exercem a fiscalização na forma da lei, em conjunto com os órgãos de controle externo que apoiam os poderes legislativos. A Constituição Federal segmentou também as responsabilidades dos sistemas de controle interno no âmbito da União e das suas entidades da administração direta e indireta. No âmbito federal, a Lei 10.180 buscou organizar e disciplinar os princípios preconizados pelo Decreto-Lei 200, com as determinações constitucionais acerca do sistema de controle interno do Poder Executivo Federal. A norma estrutura as finalidades, organização e competência dos sistemas de planejamento e de orçamento federal, de administração financeira federal, de contabilidade federal e de controle interno. Nota-se que as competências atribuídas a todos os sistemas, exceto ao sistema de controle interno, são fortemente relacionadas a seus papéis e responsabilidades de gestão e supervisão em suas respectivas áreas, primeira e segunda camada. As atribuições definidas para o sistema de controle interno pela Lei 10.180 referem-se a avaliações exercidas por intermédio da fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial, além de prestação de apoio ao controle externo no exercício de sua missão institucional, as quais são exercidas por meio dos instrumentos de auditoria e de fiscalização. A auditoria interna, enquanto órgão jurisdicionado ao âmbito da administração pública federal indireta, consoante com o disposto no artigo 8 do Decreto 3.591, alterado pelo Decreto 4.304 e Instrução Normativa SFC número 1 de 2001, pode indiretamente ser entendida como parte integrante do sistema de controle interno do Poder Executivo Federal, cujas orientações emanam do Ministério da Transparência e Controladoria Geral da União. O Plano Anual de Auditoria Interna é elaborado em consonância com as normas editadas pela Secretaria Federal de Controle Interno, vinculado ao Ministério da Transparência e Controladoria Geral da União, de acordo com a Instrução Normativa número 5, de 27 de agosto de 2021, Instrução Normativa número 3, de 9 de 2017, e Instrução Normativa MT-CGU, de 8 de dezembro de 2017, o qual aprova o Manual de Orientações Técnicas das Atividades da Auditoria Interna Governamental do Poder Executivo Federal. As diretrizes adotadas pelo TFPR, conforme o Regimento Geral, aprovado pela Deliberação 7, de 2009, e as suas ulteriores alterações e o Regimento Interno da Audin, aprovado através da Deliberação 3, de 2015. Em consideração a estas comandas, o Plano Anual de Auditoria Interna PAINT, conforme disposto no artigo 3º da IN 5, de 2021, deve ser elaborado com a finalidade de definir os trabalhos prioritários a serem realizados no período objeto do plano, nesse caso, o exercício 2023, devendo considerar-se elencado em seus incisos 1 a 4, considerando estabelecer uma previsão realista das atividades a serem realizadas no período, conforme disposto no artigo 4º da IN 5 de 2021. Nos termos do artigo 5, a proposta do PAINT deverá ser submetida à análise prévia do respectivo órgão de controle interno, até o último dia útil do mês de novembro do exercício anterior ao de sua execução, sendo que em seu artigo 6º, conforme abaixo, ele define que as unidades de supervisão técnica devem se manifestar sobre as propostas de PAINT no prazo máximo de 15 dias a contar de seu recebimento. Ainda em seu texto, a IN 5-2021, de acordo com o disposto no artigo 11, aborda o mínimo a ser complementado na elaboração do PAINT, conforme abaixo. Quadro demonstrativo da locação efetiva da força de trabalho durante a vigência do PAINT,
posição sobre a execução dos serviços de auditoria previstos no PAINT, relacionado àqueles finalizados, não concluídos, não realizados, realizados sem previsão do PAINT. Descrição dos fatos relevantes que impactam a execução do serviço de auditoria. Quadro demonstrativo do valor dos benefícios financeiros e do quantitativo dos benefícios não financeiros aferidos em decorrência da atuação da UAIC ao longo do exercício, conforme as disposições da Instrução Normativa número 10, de 28 de abril de 2020, da CGU. Informe sobre os resultados do Programa de Gestão e Melhoria da Qualidade, PGM-Q. Conforme disposto no artigo 7º da IN5, por sua vez, cabe ao Conselho Universitário, conforme suas atribuições, aprovar o PAINT, com posterior encaminhamento à respectiva unidade de supervisão técnica até o último dia útil do mês de fevereiro do ano a que se refere. Destaca-se que esse plano não é rígido, sendo suscetível à inclusão de novas e extraordinárias demandas, as quais podem ser realizadas desde que atendam aos requisitos de admissibilidade, devendo ser apreciadas pelo Conselho de Administração ou instância equivalente, ou, na ausência desse, pelo dirigente máximo do respectivo órgão ou entidade. Conhecidas as principais regras do ordenamento aplicáveis à matéria em discussão, o tópico seguinte versa sobre a relatoria do processo em análise. Esse processo inicia a fase de relatoria mediante a distribuição de pauta para a 53ª reunião extraordinária do Conselho Universitário da UTFPR, conforme a convocação número 1 do processo CEI 23064-001992-2023-48. A este conselheiro coube, através do ofício número 1, de 30 de janeiro do corrente ano, a relatoria do Plano Anual de Atividades da Auditoria Interna da UTFPR a ser executado no exercício 2023. Cabe salientar que o referido PAINT for encaminhado ao COUNE para apreciação em 31 de outubro de 2022, conforme ofício número 26, emitido pela Auditoria Interna da UTFPR, disponível como documento CEI, no processo CEI 23064-055541-2022-40. Tal ofício versa que o documento fora submetido à apreciação da Controladoria Regional da União do Estado do Paraná, através do sistema EAUD, conforme exigências e prazos legais dispostos na IN5-2021, considerado como adequado, conforme disposto no processo CEI supramencionado. Na ausência, na sequência, após a aprovação do COUNE, o PAINT 2023 deverá ser reencaminhada a CGU até o último dia útil do mês de fevereiro do corrente ano, a que se refere, na forma do artigo 8º da IN5-2021, e posteriormente publicado na página da Audin, no portal da TFPR na internet. Em análise preliminar desse relator a esse PAINT, verifica-se que as disposições elencadas na Instrução Normativa número 5, bem como nos demais dispostos em lei, foram prontamente incorporadas pelo PAINT 2023, o qual, diante de sua elaboração, considerou de forma abrangente os dispostos na instrução supracitada, conforme consta abaixo. Definição dos riscos significativos a que a unidade auditada está exposta, conforme disposto no quadro 3, página 8, e definido em inciso 2 do artigo 3º da IN5. Consideração do planejamento estratégico e as expectativas da alta administração da unidade auditada e demais partes interessadas, conforme pode ser observado através da leitura do PAINT 2023 em suas respectivas páginas de número 8 e 11 a 11, atendendo ao disposto em inciso 1º do artigo 3º e inciso 1º do artigo 4º da IN5. Aos que se pode observar o quadro número 4, disponível nas páginas 9 a 10 do referido plano. Consideração da alocação de força de trabalho, conforme preconiza o inciso 2 do artigo 4º, em suas alíneas A a G,
da IN5 e conforme pode ser identificado no quadro 5, disponível em páginas 11 e 12 do plano. Pertinência do planejamento e previsão das atividades de capacitação conforme disponível no subitem 4.2.1, conforme quadro 6 do referido PAINT, visualizado em páginas 12 a 13, consoante com o que apregou o artigo 4º, inciso 2, a linha B e parágrafo 2 da IN5. Atendimento ao artigo 4º, inciso 2, a linha C da IN5, provendo a monitoria das determinações e recomendações emitidas pelos órgãos do Sistema de Controle e Acompanhamento das Diligências do TCU e CGU ao TFPR. Isto posto, pode ser observado no PAINT em seu subitem 422 e conforme quadro número 7, disponível em página número 13. Atendimento ao artigo 4º, inciso 2, a linha D, da IN5-2021, visto a previsão das ações relacionadas ao PGMQ, envolvendo toda a atividade da UDIM, conforme pode ser observado no PAINT em seu subitem 423, e de acordo com o quadro número 8, disponível em página 14. Atendimento ao artigo 4º, inciso 2, a linha E, da IN5, visto as ações elencadas e mensuradas conforme pode ser observado no PAINT em seu subitem 4.24, e de acordo com o quadro 9, disponível em página número 14. Elaboração, segundo preconiza o artigo 4º, inciso 2, a linha F, que trata da gestão interna da UDIM, conforme observado no PAINT em seu quadro, em seu subitem 4.25 e o quadro número 10, disponível na página 15. Previsão de demandas extraordinárias com origem do TCU, CGU, PF, MPF e do Poder Judiciário recebidas pela UAIC durante a realização do PAINT, conforme verifica em subitem 4.26 e quadro 11, disponível na página 16. Dadas essas considerações, cabe ainda explanar que o planejamento dos trabalhos a serem realizados pela auditoria interna está pautado, além das normas técnicas, também pelos seguintes fatores: a lotação atualmente de 4 servidores, a distribuição das ações, levando em consideração o tempo necessário para o planejamento dos trabalhos, a coleta e análise de dados, a leitura e a interpretação da legislação pertinente, a elaboação das solicitações de auditoria, de registros das constatações de auditoria, de notas de auditoria, do plano de providência permanente e dos relatórios, a identificação de riscos baseando-se nas ações governamentais constantes no projeto de lei orçamentária, a metodologia baseada na elaboração de matriz de risco, levando em consideração as perspectivas de materialidade, relevância e criticidade, a seleção de atividades, escopos e diligências para o exercício com o propósito de melhor examinar as diversas áreas da instituição, com a devida extensão e profundidade. Materialidade baseada no volume da área em exame, observações efetuadas no transcorrer do exercício, análise de eficiência nos controles internos contábeis, financeiros, fiscais, tributários, orçamentários, operacionais e administrativos, grau de risco devido às verbas orçamentárias destinadas conforme Orçamento Anual 2023, fragilidade e ineficiência nos controles internos, as deficiências na aplicação de controle por parte dos diversos setores que compõem a instituição. Considerações finais. O presente Plano Anual de Auditoria Interna contempla os trabalhos em função de obrigações normativas, por solicitação da alta administração e pela avaliação e matriz de riscos, bem como a previsão de capacitação dos servidores lotados em tal auditoria e o monitoramento das determinações e recomendações pendentes, bem como as atividades de melhoria da qualidade das atividades de auditoria.
Percebe-se que na construção do PAINT foram ponderados os conhecimentos adquiridos em decorrência dos trabalhos da auditoria já realizados, verificando a necessidade de atenção para o fortalecimento dos processos de governança institucionais, a fim de aprimorar a eficiência, eficácia, efetividade e economicidade dos atos e fatos administrativos. Verifique-se a necessidade de fortalecer a equipe por meio de uma busca contínua de conhecimentos técnicos, recursos humanos e tecnológicos para a melhoria da governança, gestão de riscos e controles internos da instituição. O presente PAINT pretende, de forma independente e objetiva, baseado no, na autonomia técnica e nos limites de suas atribuições e competências, assessorar os gestores para assegurar o cumprimento de metas, alcance de objetivos e adequações da gestão, as estratégias institucionais e a legislação vigente, contribuindo assim para o desenvolvimento e a melhoria dos serviços prestados pelo TFPR à sociedade. Então, vamos ao mérito e ao voto, né, nesse caso. Auditoria interna é um conjunto de técnicas que visa avaliar de forma amostral a gestão institucional mediante a confrontação entre uma situação encontrada com um determinado critério técnico, operacional ou normativo. Trata-se de um importante componente do controle das corporações na busca de melhor alocação de recursos do contribuinte, não só atuando para corrigir os desperdícios, as improbidades e disfunções, a negligência e a omissão, mas principalmente antecipando-se a essas ocorrências, buscando garantir os resultados pretendidos, além de destacar os impactos e benefícios sociais advindos, em especial sobre a dimensão da equidade intimamente ligada ao imperativo da justiça social. Considerando a relevância e a vulnerabilidade de cada ação governamental, as áreas de atuação da Audin devem ser especialmente as de gestão de pessoas, gestão de suprimentos de bens e serviços, de controle da gestão, gestão financeira, gestão patrimonial e controles internos. Diante do exposto e considerando a análise do plano anual da auditoria interna da UTFPR em seu exercício 2023, faz-se possível a formação de juízo por parte desse relator no que compete aos aspectos formais e materiais, a relação de temas a serem trabalhados, a metodologia para a elaboração da matriz de riscos, conforme disposto no apêndice 2 do PAINT, e considerando a legislação e normativos aplicáveis, bem como a aprovação da versão preliminar do PAINT, exercício 2023, pela Controladoria Geral da União, no Estado do Paraná. A priori, a sugestão desse conselheiro é que se considere a possibilidade de aumento do quadro funcional dos servidores a serem lotados na auditoria interna, assim como já exposto em relatos anteriores e que versa sobre a mesma matéria. Em tempo, sugiro que a UTFPR adote medidas voltadas à institucionalização de gestão de riscos e aos controles internos, conforme preconiza a Instrução Normativa Conjunta da CGU, né, de 1 de 2016, visto que este que até o presente momento ainda não possui um programa de risco institucionalizado, o que, em consequência, demonstra que os riscos existentes não estão identificados na maioria dos processos. Além destes, a gestão da TFPR deve operar esforços junto às instâncias superiores para a liberação de vagas destinadas à contratação efetiva de técnicos administrativos, com possibilidade de lotação destes nos diversos campos da universidade, no intuito de possibilitar, juntamente com a auditoria interna, o eficiente controle das inúmeras atividades administrativas de ensino, pesquisa e extensão, uma vez que o atual quadro efetivo de técnicos administrativos encontra-se muito deficitário em todos os seus 13 campos. Diante do exposto, verificando que a Audin considerou para as ações neste PAINT 2023, recomendações anteriores, ressalto que o documento encontra-se primorosamente apresentado, atendendo às disposições dos artigos 3º e 4º da Instrução Normativa número 5, de 27 de agosto de 2021,
Alume do relato, aí análise procedida, consubstanciando na materialidade apresentada quanto ao paiente 2023, sou de voto favorável à sua aprovação, bem como nos termos do artigo 8 da N5, seja posteriormente encaminhada à unidade de supervisão técnica até o último dia útil do mês de fevereiro do ano a que se refere. É o parecer. Muito obrigada, conselheiro André. Eu gostaria de solicitar aos conselheiros, nós temos que votar a prorrogação da nossa reunião, já atingimos nosso limite, né? Então, peço para a senhora Hélia colocar para nós a enquete para prorrogação ou não, né, desse nosso espaço. Só um minutinho, professora. Lembrando que a gente vai atingir meio-dia nosso horário, mas eu acho que não vamos concluir até lá, né? Então, é melhor pedir a prorrogação agora, né? Isso, por favor. Tá, só um minutinho. Estamos em votação, professora, mas tem o Ricardo Seara ali, ele levantou a mão. É isso. O Ricardo é sobre a questão da prorrogação do tempo ou sobre o relato do conselheiro André? Sim. Não, foi um erro aqui, eu bati sem querer. Eu já tenho, inclusive, já aprovei a minha prorrogação. Não entendi. Não entendi. Ele levantou sem querer. Foi um erro, levantei sem querer. Obrigada. Que nós temos a inscrição do Felipe, por enquanto, né? Ok, com 91%, então aprovada a prorrogação. Obrigada. Isso, Felipe, por favor, faça uso do espaço. Obrigado, presidente. Primeiro, parabéns ao André pelo relato, parabéns ao Dinho pelo trabalho que ela faz sempre aqui na UTFPR, é sempre importante, né? Eu entendo que o plano, ele vem já formatado, infelizmente, acredito que o conselho não consiga incluir novas ações ao Dinho, devido até ao fato que o André falou, né? Uma quantidade pequena de servidores que tem uma grande carga horária de trabalho, né? E a gente acaba só observando os dados, se estão corretos ou não, ou algumas alterações necessárias, mas não a inclusão de novas pautas, né? Mas mesmo assim, eu gostaria de colocar aqui, fazer um registro para entrar numa fila de prioridades da Aldin em algum momento, né, que é sobre o nosso registro eletrônico de frequência. Nós tivemos aí a auditoria da Aldin sobre a frequência em 2014, em 2019 e em 2020. Em 2022, nós tivemos um novo registro, né, de frequência eletrônico, super interessante, que flexibilizou bastante o trabalho nosso como chefia, né, tem N pontos positivos, né? E aí eu estou falando alguns pontos aqui, vou relatar, lógico, aqueles que me geram preocupação, né, mas eu deixo bem enfatizado que realmente foi um ponto muito positivo para a UTFPR, mas existem alguns pontos que podem gerar aí um passivo trabalhista futuro, né, e a gente, lógico, como conselheiro, vendo esse relatório agora da Aldin, eu gostaria de sugerir, né, alguns pontos que possam ser pensados, né. Eu vejo que, por exemplo, o sistema de registro, quando o servidor acaba esquecendo de bater o ponto, ele pode justificar, né, a chefia, mas a chefia só tem duas possibilidades, né, zerar o saldo do dia ou manter o saldo como que está, né, e muitas vezes o servidor acabou trabalhando menos horas no dia ou trabalhou mais do que 8 horas, e essa quantidade de tempo fica perdida, ela não é acumulada, né, no extrato que ele tem lá no sistema. Então,
no final do ano, quando a reitoria solicita que a gente zere o nosso tempo, aquele saldo não está real. Né? Eu estou dando um exemplo aqui, lógico, de quando o servidor trabalha mais ou menos, mas é muito natural, às vezes o servidor esquecer de bater o horário e sair uma hora mais cedo, e aí ou a gente dá 8 horas para ele, ou tira quase 4 horas, 3 horas dele de serviço. Né? E também acontece muito, né, em situações como, por exemplo, colação de grau, né, onde o servidor tem que vir um período de manhã, um período da tarde, um período da noite, né, e para não exceder aquela questão de horário, ele só consegue bater 2 vezes o ponto, de manhã à tarde, e o que ele vem à noite também não entra como saldo. Né? E às vezes se sente obrigado a fazer um horário que, respeitando a legislação, que ele tem que ter no mínimo 1 hora de almoço, no máximo 2, ele acaba tendo que ficar um período muito... ele chega às vezes, ele vem de manhã, sai meio-dia, tem que voltar às 2 e a colação é às 7 da noite, ele tem que ficar direto, porque ele não pode mais fazer intervalo, porque o sistema não permite ele fazer mais um intervalo. Né? Por mais que ele encerre e coloque como justificativa, e a chefia vai lá e autoriza, ele acaba extrapolando as 8 horas e não contabiliza naquele registro. Né? E também, lógico que existe um limite na lei, mas o limite de 10 horas de trabalho diário, o sistema também não permite. Né? Eu entendo que existe uma visão da lei que não pode, mas independente de certos momentos, é necessário, né? A contratação da chefia. Né? E aí, quando você chega no final do ano, a gente instrui os nossos servidores a zerarem o saldo, né? Eles acabam zerando, mas ainda continuou com o saldo remanescente ou com o saldo positivo errado. Né? Então, não tá, a informação não está chegando correta no final do ano. Né? Eu falei, todo o trabalho operacional do sistema é fantástico, funciona muito bem, né? São esses detalhes que, como nós completamos agora 1 ano de sistema, acho que vale ao Aldin a entender se realmente o sistema tem que ser adequado para, no futuro, no geral, alguma coisa trabalhista para o UTFPR. É só então, uma informação, né? Só um relato aqui. Não solicito a inclusão no documento de plano, porque realmente, igual o relator falou, a carga horária da Aldin já está totalmente completa, então uma inclusão desse ponto, por mais que seja importante, mudaria totalmente o plano, né? Mas eu vejo que é necessário a Aldin, assim como fez em 2014, 19 e 20, retornar logo à auditoria sobre a frequência, porque houve uma mudança muito grande no nosso modelo de gestão. Obrigado, presidente. Parabéns mais uma vez ao relator. Muito obrigada, Felipe, pelas considerações. Obrigada, André, pelo relato, né? Esse ponto que o Felipe levantou é de extrema importância, né? Nós estamos também trabalhando com o PGD, que traz uma nova realidade de trabalho. Atualmente está com os técnicos administrativos, né? Questões de trabalho remoto. Então, isso também implica, né, Felipe e André, nessa questão de ponto, né? É uma nova forma de ver a nossa instituição, assim como todo, né? A comunidade em geral, né, a pandemia nos trouxe muitas diferenciações, né, de padrão. E isso certamente implica no dia a dia da nossa instituição, né? Infelizmente, né, as mudanças na nossa instituição, elas levam mais tempo, né? Então, realmente, foi muito bom, muito bem apontado, né? Assim como o relato do relator, né, André, ele foi bem interessante quanto à questão da necessidade de buscarmos um aporte maior de técnicos, né, técnico-administrativos, né, realmente esta nossa relação em comparação às outras instituições, ela é muito complicada, a UTFPR é a mais baixa, né, isso não é novidade entre todas as instituições de ensino superior. Com essa mudança de governo, né, a gente entende que teria mais possibilidade de fazer essa reivindicação, então já estamos providenciando esse pedido, né, também junto ao MEC, junto ao governo federal, acionando alguns deputados, alguns, né, senadores, para que a gente possa ter entrada quanto a isso, e também a nossa questão de professores, né, nosso banco de professores EBTT também é algo que nós estamos trabalhando, certo? Então,
não sei se tem mais algum inscrito. É. Acredito que esgotamos, né? Professora Tangriani, eu gostaria de um espacinho só para, na questão aí, agradecer o pessoal da auditoria aí, né? Em especial ali o Thiago, né? Que é o auditor-chefe, né? Ele me auxiliou aí na elaboração desse relato, né? Então fica a questão do agradecimento ao pessoal da auditoria. Muito obrigado. André, parabéns pelo relato. Bem, então, considerando que não existe mais inscrições, eu gostaria de solicitar a Elia colocar a enquete, né? Favoráveis à aprovação do relato com as modificações acatadas e incorporadas. Não tivemos, pelo que entendo, nenhuma solicitação, né, de modificação. Então, apenas verificar os favoráveis à aprovação do relato. Em votação, professora. Obrigada, Elia. Obrigada, professora. Obrigada, 97%, né, concordam com o relato apresentado, nenhuma discordância e 3%, que é uma abstenção. Obrigada, Elia, então, parabéns, conselheiro, obrigada pelo seu trabalho, né, então, consideramos aprovado o relato sobre o PENT. Obrigada. Prosseguindo, então, na nossa no trâmite da nossa... agora está aberto comunicações, né, dos conselheiros, como eu disse para vocês no início, né, agora eu vou pedir para sair do papel de presidente desse conselho nesse momento e pedir uma inscrição como conselheira para apresentação do nosso CGD, né, nosso Comitê de Governança Digital. Prometo ser bastante breve, mas eu acho interessante que esse conselho ele esteja ciente da atuação desse comitê, né, e também pela própria característica que nós temos, transformação digital, é bastante interessante que vocês já tenham noção do que está sendo feito, e já adianto que nós temos o regulamento do conselho, do comitê, desculpe, que está indo para o COPLAD, e na sequência será voltado também nesse nosso conselho universitário. Para fazer esta apresentação aqui, eu gostaria de pedir autorização aos conselheiros para solicitar o ingresso de mais dois componentes do conselho, do CGD, que é né, o Peter, que é o nosso diretor, né, da TI, e a Raquel, que ela é encarregada pelo tratamento de dados pessoais, né, que trata a LGPD. Por favor, então, gostaria de colocar isso em apreciação. Elia, você faz uma enquete para nós? Sim, só um minutinho, estou digitando ali só um minuto. Então, tá bom. Enquanto eu... Manuel, desculpe, é Alessandro e Manuel tem a inscrição, encontrou? Eu encontrei dois lugares perto de você. Desculpe. Professora Tangri, vem o Oscar antes, professora, desculpa. Desculpe, então, Oscar, pode falar. Você quer inscrição para comunicados? Isso, eu tenho uma inscrição para o comunicado. Então, tá bom. Então, o Alessandro também deve ser inscrição para comunicado. Você pode aguardar só para eu fazer a apresentação do CGD, Oscar? Se não for, tá. Aí o Manuel também deve ser inscrição para comunicado. Por favor, podem votar ali a questão da autorização do CGD, por favor. Professora, vamos começar com o professor Oscar? Ou...
favor, Oscar, pode fazer seu comunicado enquanto isso. Obrigado, professora. Bom, o meu comunicado é o seguinte, é sobre o patrimônio, né? O patrimônio dos servidores, né, da UTFPR. Todo ano nós temos uma comissão que faz um levantamento do patrimônio, né? Essa comissão faz esse levantamento, a gente sabe que dá um trabalho muito grande, né? Então, o pessoal aqui do patrimônio veio conversar comigo, certo? E eles trouxeram um documento do Tribunal de Justiça do Paraná. E esse documento, né, se chama Inventário Patrimonial Descentralizado. Em suma, o que que trata esse documento? Ele trata da seguinte maneira: todo o patrimônio que o servidor, né, está sobre a sua carga, ao final do ano, ou durante o ano, o servidor assina, né, que aquela carga está no nome dele. E, a partir desse momento, aquele servidor é o responsável. Então, todo ano, ele assina este documento, né? Ou seja, se nós quisermos sair para mestrado, se nós quisermos sair para doutorado, se nós quisermos tudo, a gente, antes de sair, a gente tem que passar para alguém esse patrimônio. Então, no meu ponto de vista, né, eu acho que a UTF não precisaria fazer esse inventário todo ano e simplesmente fazer com que cada servidor assine a ciência que aquele patrimônio está na sua carga. Né? Esse patrimônio está na minha carga, eu sou responsável. Quando eu for me aposentar, eu tenho que dar conta. Se quisermos melhorar um pouco, não utilizarmos esse pré-requisito que o Tribunal de Justiça faz, por que que nós, da UTF, temos que fazer melhor? Fazer levantamento todo o ano. Eu gostaria de sugerir, né, que a reitoria visse alguma possibilidade de ser feito neste sentido. E se nós quiséssemos melhorar, que fosse montada essa comissão, que ela pegasse, por exemplo, 5% dos professores ou dos servidores e fizesse uma auditoria desse material do servidor. E aí, se fosse o caso, tomasse as medidas cabíveis, né? Então, a minha sugestão é que seja feito uma outra forma, né, de um novo levantamento, patrimônio, o professor assina, e depois, se fosse o caso, se montasse essa comissão, 5% por amostragem, e fizesse o levantamento. E, como eu sempre digo, todo servidor é responsável pelo seu patrimônio. É um absurdo o que se faz. Esse patrimônio todo o ano é um absurdo. Então, sugiro, eu vou encaminhar no grupo do WhatsApp a mensagem que eu recebi do pessoal do patrimônio para uma análise pela reitoria. Muito obrigado, professora Tangriani. Obrigada, Oscar, obrigada pela sua preocupação. Realmente a questão de patrimônio, ela é algo, né, mais complicadinho. Eu acredito que a Sônia está inscrita sobre isso, Sônia, sobre essa temática que o levantou. Sim, professor. Eu vou pedir ali, eu acho que se foi o pessoal do patrimônio que recebeu, eles poderiam passar diretamente para a Proplad, né? Que a gente já poderia ter essa informação e a avaliar. Mas como não chegou ainda para nós, eu peço ao conselheiro que encaminhe, né, para a Proplad, nós vamos analisar, porque inventário patrimonial é a norma, né? Ele é anual porque tem uma normativa vinculada, mas pode ser que tenha alguma alteração, vamos ver o que o Tribunal de Justiça colocou. Mas encaminha para nós, até, né, voltando ali no tema que a professora Tangriani falou do nosso planejamento aqui nas unidades da reitoria, a gente falou bastante sobre a gestão ali, de aprimorar a gestão patrimonial. Então, já está no nosso escopo isso, principalmente porque a gente está mudando, né, saindo de um sistema e entrando no sistema de controle do governo federal. Professor, eu concordo ali com o conselheiro, né, todos nós temos consciência de que aquele patrimônio
está sobre a nossa responsabilidade, uma vez que essa é uma obrigação constitucional, né? É a Constituição que nos obriga a essa responsabilização, mas eu agradeço, conselheiro, passa para nós e nós vamos analisar e ver o que a gente pode melhorar em relação à gestão patrimonial que está no nosso escopo 2023-2024. Obrigada. Professora, só um minutinho. Eu disponibilizei no grupo do WhatsApp do CONE. A Sônia se encontra no grupo, ela vai ver a reportagem. Sônia, então, eu considero que eu encaminhei, tá bom, Sônia? Obrigado. Obrigada, agradeço também. É que o pessoal daqui do meu patrimônio, né, eles procuram o conselheiro, né? Ok, não tem problema. Isso está aí para isso, né, professor? Isso é verdade. Muito obrigado. Então, ok. Obrigada a você também. Obrigado. Obrigada, professora. Obrigada, você vai ficar registrado certamente também em ata, tá bem, Oscar? Obrigada. Eu vou pedir para vocês, então, agora entrar um pouco no meio das comunicadas, né? Para a gente apresentar a questão do CGD. E aí foi aprovada a entrada da Raquel e do Peter. Por favor, então, Elia, se você puder permitir o ingresso. Eles já estão na sala, professora. Estão na sala? Uhum. Então, eu peço que... o CGD, depois vocês vão ter oportunidade de ver a composição na apresentação, vou tentar fazer rapidamente, tá? Também vou ver se eu consigo apresentar, mas eu gostaria que a Raquel e o Peter, que já estão na sala, abrissem suas câmeras, assim como, né, o conselheiro Rubens, que também é componente do CGD, o conselheiro Jean Marque, que é componente do CGD, e o conselheiro agora que está é o conselheiro Molina, que é suplente da conselheira Cláudia, representando a própria EPG, mas que também é suplente no CGD da conselheira Cláudia. E o conselheiro Seara, que está aqui presente, ele não faz parte do comitê, do comitê maior, né, do CGD, mas faz parte do subcomitê, então gostaria também que, se possível, ele se fizesse presente na câmera, tá? Eu vou tentar apresentar uma tela, tá bem? Deixa só eu reduzir umas coisas aqui, vamos ver se eu consigo apresentar a tela de apresentação do Prezi. Depois eu vou compartilhar com vocês essa apresentação. Vai dar certo, só um minuto. Todo mundo está acompanhando a tela? Então, tá bem. Sim. Então, vamos começar. Como eu prometi para vocês, tentarei ser o mais breve possível, mas acho de extrema importância, dado todas as modificações que nós temos, né, tido, e a questão da transformação digital, eu acho de extrema importância que esse conselho, né, fique ciente do que está se passando no comitê. Obrigada pela presença dos membros do comitê. Então, né, o que é o decreto? Nós fomos instituídos mediante um decreto, né? E algo interessante do decreto é que ele já vem com a sua composição determinada. Então, se vocês podem ver aqui, né, que é um representante na Secretaria Executiva, né, que nesse caso sou eu, que presido o CGD atualmente, por um representante de cada unidade finalística, que seriam, no caso nosso, ensino, pesquisa e extensão, por um representante, pelo titular da unidade de tecnologia, né, da informação e comunicação, neste caso, o Peter, e pelo encarregado de tratamento de dados pessoais, da LGPD, que nesse caso é a nossa servidora Raquel. Então, como eu falei para vocês, nossa composição está neste formato. Está aparecendo ou não? Apresentação? Tayane, não está aparecendo a apresentação para... Eu imaginei mesmo. Tela. Deixa eu só puxar aqui de novo. Ô, Tangri, você não quer que a Raquel faça a apresentação para você? Posso fazer para mim? Mas eu acho que... Você que sabe. Pode ir, Raquel, pode ir. É que eu acabei puxando de um... Já consegue, Raquel.
Quando quiser, Dani, pode começar. Ela ainda está carregando ali. Mas eu vou continuando, né? Olha, por favor, pode ir lá, pode mandar. Passada a primeira tela ali. Aí, nós estávamos na composição, né? Deixa eu só maximizar aqui a minha tela, senão não vejo. Beleza, pode ir para a próxima, Raquel. Aí é o decreto, para mim, pelo menos. A composição, que está aí na nossa, no nossa portaria. Essa portaria foi de agosto, né? Maio, desculpem, depois houve uma modificação, a inclusão do subcomitê. Então, nós fomos relativamente recentes. O subcomitê está ali, é um comitê que dá nossa assessoria, né? Por favor, Raquel, pode passar. Aqui, então, como ele é um organograma de como ele está composto, temos o, né, a presidência, PROGRAD, PRO-PPG, PRO-REC, DIGITI, encarregado de dados pessoais. Os subcomitês instaurado, por enquanto, é o apoio técnico, mas também temos previsão de, de subcomitês para apoio estratégico e consultorias. Por favor, Raquel. Ali, mais uma, temos uma foto, né, de uma de algumas, das muitas reuniões que nós fizemos. Por favor. Pode ir. O que fazemos, né, na primeira tela ali, para vocês terem uma ideia, o planejamento e priorização de projetos institucionais, composição dos interesses das áreas demandantes, políticas e diretrizes de TIC, racionalização e utilização eficiente dos recursos tecnológicos e humanos. Pode passar. Desenvolvimento de sistemas institucionais, aquisição de softwares institucionais, infraestrutura institucional de TIC, políticas e normativas, recursos. Pode passar. Então, vocês vejam, ela abrange uma grande gama de atividades, né? Um comitê bastante complexo. Nossa forma de atuação, né? Como não poderia deixar de ser, a gente está com alinhamento no PDI, com o PDI, né? Então, foco nas partes interessadas, TIC como área estratégica, transparência ativa, gestão por valor e resultados, desburocratização e eficiência pública, prestação de contas e conformidade. Raquel? Pode. Uma diferenciação que é importante nós fazermos do lado... Um minutinho, professora Daniela, interromper. Pedir para a Raquel se ela consegue aumentar a tela, que está aparecendo bem pequenininho no YouTube. Ah, tá. Será que você consegue, Raquel? No lado direito, lá em cima, tem umas 4 setinhas, uma para cada lado. Talvez lá. Não parece. Uma alternativa seria nós sairmos agora que a gente já foi apresentado, né? Isso. Não divide tanto a tela. Pode ser. Isso, que daí não divide tanto a tela. Obrigada. Mas... Obrigada. Não sei se melhorou, eu preciso também sair, Elia. Deixa eu ver aqui, professora. Ah, a Raquel aumentou um pouquinho, ficou melhor. É, agora, você, quando você dá a tela inteira na direita ali, Raquel fica melhor. Tem a possibilidade da expansão da tela. É, aí que nós paramos. Se você puder clicar ali na direita, talvez, né? Até, né? Não, acho que já está na maximização. Mas, enfim, enquanto a Raquel vai tentando providenciar isso, eu gostaria de comentar com vocês uma diferença vital, que é do lado esquerdo nós temos como eram encaminhadas as demandas da TI, de todos os setores institucionais. E era um grande problema, porque as demandas chegavam, de certa forma, pulverizadas, né? E eram tidas diretamente, eram feitas diretamente com os técnicos da TI. Isto fazia com que muitos dos processos, né, não fossem considerados, e como nós estamos cada vez mais trabalhando em transversalidade, muitas coisas que às vezes uma pasta
solicitava, ela afetava diretamente a situação de outra pasta. E isso ficava muito complicado, né? Nos trazia dificuldades para a gente conseguir gestar todos os processos. E o nível de retrabalho era muito grande. Atualmente, com a criação do comitê, a entrada é pelo comitê, né? A gente tem um trâmite agora de GTI, não é mais porta de entrada de demandas, de seja de softwares ou de outros pontos que vocês vão ver que a gente trabalha. E também a gente vai ter um orçamento específico do CGD para atender as demandas como um todo. Por favor, Raquel. Gostaria, não poderia deixar de ser, gostaria de falar um pouquinho da DGTI, pode passar. A DGTI, ela está composta, como foi abordado anteriormente pelo conselheiro Dresch, né, André? A gente tem um número muito pequeno de servidores, depois vocês vão ver as proporções, mas a nossa DGTI, aqui eu estou falando em relação à reitoria, ela é composta por 25 pessoas, né? 8 estão na infraestrutura, 14 em sistemas e 3 atuando em gestão. Pode passar. E aí, se a gente for ver, o que está em amarelo ali, foi ressaltado, é o que diz respeito a compras, né? Então, se nós formos ver, a gente tem um grande trabalho, uma grande porcentagem do tempo, por incrível que pareça, dos servidores que estão na DGTI, é destinado a compras. E isso eles são, além de fazer a compra, eles têm que desenvolver outras atividades, né? E sistemas, hoje nós temos 14 pessoas atuando em sistemas. Chama atenção nessa questão do retrabalho, que o comitê vem justamente para evitar este retrabalho. Por que que causava essa situação, né? O que causava? Era a questão de uma pessoa ir isoladamente e demandar a alteração ou criação de um sistema. Raquel? Aqui, só para ter uma ideia, né? Em 2022, nós tivemos 35 processos na TI, totalizando 3 milhões, né? Desses processos, 86% eram institucionais. Aqui, para você ter uma ideia, né, do número de estudantes ativos em cada campus, e também incluindo a reitoria, e se vocês forem ver, né, o que está em laranja mais forte são os TAs existentes, para cada situação. Pode ir, Raquel. E aqui a gente tem um gráfico mais claro, né, os números ali acima da linha, é o número de atendimentos, né, de chamados, de certa forma, ou de ações, que cada técnico, em cada uma das localidades ali especificadas, né, Curitiba, tem a DGTI total, atende, né? Então, nós temos situações bastante preocupantes, que é o caso, por exemplo, da própria DGTI, que é 2.086, Curitiba, 1.972 atendimentos. Então, efetivamente, além dessa questão que já é inerente ao TFPR, nós temos agora também uma questão muito grave, que é o aquecimento da questão da própria área de tecnologia de informação, né? Então, está cada vez mais difícil, nós estamos com concurso abertos, a gente não consegue suprir muitas vezes concursos ou chamadas para dar atendimento a postos da tecnologia de informação. Então, além do ambiente externo, que é preocupante, nós já temos esse fato inerente. Aqui, para colocar para vocês as ações do CGD, como eu falei para vocês, a partir de maio, né? Em agosto, instaurou o comitê em agosto e o subcomitê foi em setembro. Fizemos a aprovação do plano diretor de TI, o PDTI, para o período de 22 e 23. Proposta do regulamento, que está sendo encaminhado para o COPLAD, e depois virá para esse conselho. Definição da metodologia de trabalho e fluxo de encaminhamento da demanda, eu considero isso importantíssimo, talvez uma das coisas mais importantes junto ao regulamento que fizemos. Estamos fazendo o levantamento de orçamento, que é algo bastante complexo também.
agrupamento de softwares, que queremos dizer com isso, atualmente a gente tem uma série de softwares que estamos disponibilizando para a nossa comunidade, só que a aquisição e o gerenciamento desses softwares até então era feito por pastas, né? Então tem softwares que foram adquiridos como, por exemplo, o Grammarly pela própria PG, né? Outros softwares adquiridos e que estavam sob a gestão, né, da Prograde, o MATLAB, por exemplo. Então esses nós estamos puxando também para a gestão conjunta do CGD. E o diploma digital, que nós tivemos uma atuação mais premente agora, né, da graduação. Raquel? Aqui só para dar um exemplo dos nossos programas, né? Eu mesmo fui beneficiada, porque eu pagava o Grammarly, e aí, a partir do momento que foi disponibilizado para nós institucionalmente esse programa, né? Claro que é uma facilidade imensa, mas a gente tem a impressão que muitos da nossa comunidade não tem muita ciência de tudo que está ao seu dispor. Então, eu coloquei aqui, Raquel, pode passar, a nossa tela, né, do ajuda, o tfpr.edu.br. Nessa tela e nesse link, a gente tem toda a listagem de programas e como acessar, né? Então, é bastante interessante a gente ter conhecimento e divulgar isso para os nossos discentes. Obrigada, Raquel, pode passar. Agora, rapidamente, um ponto de transformação digital, né, que ocorreu em 2022, a TI esteve envolvida em muitos pontos, né, e a gente tem que dar continuidade. Aqui eles fizeram uma nuvem de palavras, né, que quais foram as principais preocupações deles durante o ano de 2022. A gente viu que o sistema de pesquisa foi muito tempo dedicado, né, ao desenvolvimento desse sistema. O CISPEC, né, que está bastante interessante, o diploma digital também da graduação, né, vários pontos ali que vocês podem ver, gestão de pessoa, matrícula, que é outro processo que semestralmente a TI está envolvida, por favor. Um ponto, como foi ressaltado, né, é a questão do registro eletrônico de frequência, que foi desenvolvido pela nossa TI em janeiro. Pode passar. O passaporte vacinal, que também foi bastante útil para nós, né, especialmente para os docentes, que poderiam verificar automaticamente qual era o aluno que não estava vacinado, né, e, enfim, acompanhar esse processo. Raquel. O sistema de pesquisa, como eu comentei com vocês, em substituição ao APPX, né, o CISPEC, que já está num processo mais integrado. A pasta de estudante, que é algo muito importante para a gente ressaltar, né? Em julho foi desenvolvido isto e foi necessário para que a gente pudesse ter a emissão do diploma digital. Esta pasta de estudante, ela é vital por quê? Porque todos os documentos estão armazenados nesta pasta, eletronicamente, escaneado, obviamente, né? E facilita muito o processo. Por exemplo, se um aluno fez um estágio este mês, ele tem os documentos deles necessários para regulamentar esse estágio já na pasta, né? Um estágio, ou está fazendo alguma atividade, e se ele vem a desenvolver outra atividade diferenciada, outro estágio futuramente, ele não precisará, de novo, colocar todos os documentos, ou seja, a pasta é unificada desse nosso estudante, né? Pelo que a gente tem conversado, né? Essa situação aí de documentos e de processos, em outras instituições, ela está sendo desenvolvida pelo SEI, o que provoca essa necessidade de repetição de documentos. Raquel? O certificado eletrônico Lato Senso, extremamente importante também, né, para a gente ter essa regularização. Diploma digital, né, essa foi uma grande conquista. Ele era bastante complexo, né, foi bastante complexo, exigiu muito tempo da nossa TI, mas que está muito bonito, está bem, né, produzido, e temos essa segurança dos dados, e o aluno remotamente, né, o egresso nosso, pode acessar esse diploma a qualquer momento e de qualquer lugar, né.
Esse sistema de remanejamento e remoção por permuta dos servidores também é bastante interessante para dar transparência aos processos. Foi desenvolvido em setembro de 22. Monitoria, né, esse ainda está sendo feito, também em setembro está sendo feito melhorias para monitoria. A curricularização da extensão, agora, né, que também é um fato que está vindo junto com os PPCs, né. E aí, só para vocês terem uma ideia do volume de ação, né, então vejam ali, por favor, Raquel, dá um zoom ali, que vai para frente, né, dá um zoom. Então vejam, documentos assinados por ano, 21 foi 16 mil, né, já em 2022 foram 108 mil documentos, 2023 agora nós estamos apenas com 6 mil, Raquel. A composição desses documentos, não sei se falta isso, então, está meio ruim a definição ali, mas documento de identificação, né, as principais demandas, histórico escolar, comprovante de inscrição no CPF, enfim, todas estas pastas aí que são emitidas. E aqui o RIAD, né, que é algo que foi originado a partir da comissão que o professor Marcos Rodakowski conduziu, foi uma comissão que teve bastante trabalho, passou o ano todo discutindo essa questão do nosso relatório, né, de atividades docentes, e neste caso a TI está trabalhando com prioridade nisto, que vai ser um relatório integrado, né. Nosso principal objetivo do CGD é que a gente não tenha mais que ficar preenchendo a planilha manualmente, ou seja lá o que for, em planilhas à parte, né. Esse RIAD, ele tem a intenção de já trazer, no nome do professor, além das aulas, né, já trazer todo o seu desenvolvimento, né, tanto nas atividades de orientação, pesquisa e extensão. Então, ensino, pesquisa e extensão, Raquel. Ah, e administrativas também, desculpe, que é outro perfil nosso bastante importante. Nosso planejamento para 2023, né, demandas em execução, o redesign do portal institucional, esse também é um projeto bastante bonito, né, e que a gente pretende executar, né, a professora Eunice está à frente disto, juntamente com a DIRCOM, né, com a Maurini, estamos pretendendo, né, e fazendo comunicação das ações do CGD, levantamento de licenças de software e serviços assinados, né, o Google Workspace, por exemplo, e a digitalização de documentos de estudantes, né. A gente tem um atual e o passivo, né, nós temos 1 milhão e 800 páginas para digitalizar, e não é apenas o escaneamento, né, tem que colocar metadados, então isso é algo bastante complicado que nós estamos atuando, porque também já é uma demanda, né, de governo. As demandas a executar, é o RIAD, o Relatório Integrado de Atividades Docentes, automatizado. Então, a coleta automatizada dos dados durante a execução do processo, né? Então, a gente está como prioridade. Atualização do SEI 4.0. A unidade de estágio, né? Então, o estágio na unidade concedente de estágio integrado. Isso daí é um processo transversal, PRORec e PROGRADE. O diploma digital para estrito senso. A gente tem o da graduação agora, então, estamos indo para estrito senso, o TCC digital, que atualmente está sendo feito no SEI, e ajustes do módulo estrito senso. Ainda planejamentos futuros, as licenças firewall, os campos, nuvem externa, gestão de vulnerabilidades, performance do link dos campos e Google Workspace para pós-graduação. É aqui só rapidamente, né, somente para reforçar, que a entrada agora se dá pelo CGD, certo? Existe todo um fluxo que vai passar, caso seja necessário, por exemplo, pelo IPROC, né, que é o nosso escritório, né, de planejamento. Raquel, por favor. E, finalmente, onde estamos, né? Existe uma página na UTF, né, no nosso portal, que a gente pode encontrar, e vocês podem encontrar informações, tá bem? E ali também na página, na
na primeira transparência, né, Raquel, se isso for para frente, ela chama, ou tem o nosso e-mail ali, cgd@utfpr.edu.br. Muito obrigada. Obrigada a todos. É, agora vamos, eu acho que a gente, não sei se alguém quer fazer algum comentário, mas a gente pode proceder à continuidade das inscrições, né, para comunicados. O Oscar já fez sua... Ok, Sueli. Alessandro, você pode fazer seu comunicado, por favor? Bom dia, presidente. Então, eu gostaria de comunicar aqui, ó, esse Igreja Conselho, que a respeito de uma premiação recebida por grupo de pesquisa de professores dos campos Dois Vizinhos e Santa Helena, né, em que foram premiados em janeiro no Fórum Econômico Mundial, né, projeto Rede MAP Biomas, ao qual faz parte a professora Tassiara, do campus Dois Vizinhos, pertencente aí ao grupo do curso de agronomia, bem como o professor Alessandro Samuel Rosa, do grupo de agronomia de Santa Helena também, em que foram premiados nesse Fórum Econômico Mundial pela Fundação Schwab, né, para empreendedorismo social. Então, um projeto de âmbito nacional, né, levantamento de mapas de dados de solos brasileiros, inclusive na área em que atua a nossa presidente de COUNE também, professora do curso de agronomia de Pato Branco, da área de solos, né? E de forma significativa, esse grupo tem trabalhado para o levantamento de dados de uso, né, manejo e de conservação de solos no Brasil. Recentemente também, o mesmo grupo foi premiado para nós termos noção aí da repercussão mundial, né, desse trabalho, né, no segundo Joint Workshop of the IUSS Working Groups Digital Soil Mapping and Global Soil Map, na cidade de Orleans, na França, né, como a melhor apresentação de trabalho, mapa, biomas, soils, né, revelando a dinâmica espaço-temporal dos estoques de carbono no solo e suas relações com as mudanças no clima e cobertura e uso da terra no Brasil, né? Então, o impacto mundial desse trabalho é bastante relevante e o grupo tem colhido esses resultados. Parabéns ao grupo e à universidade por capitanear essa iniciativa. Obrigada, Alessandro. Por favor, transmita nossos parabéns à professora Tassiara, que é do Campus Dois Vizinhos, imagino, né? E daí você falou que foi em parceria com Santa Helena, né? E é de extrema importância. Esse teu comunicado me fez lembrar também que nós instituímos, ou melhor, deslocamos a assessoria de sustentabilidade que estava na PRORREC, e agora ela está no gabinete, né, por considerarmos isso vital, uma visão vital, transversal, né, da nossa instituição, que é a questão da sustentabilidade. Obrigada, Alessandro. Na sequência, nós temos o comunicado do professor Manuel. Bom dia, senhor presidente. Agora, pelo menos consigo ativar o microfone aqui no computador. Me desculpem por não conseguir me comunicar de forma adequada anteriormente. Então, gostaria de cumprimentar também as senhoras conselheiras, senhores conselheiros. O meu comunicado, ele é rápido, ele é muito mais no sentido de agradecer a participação no Conselho Curador da FUNPEF-PR, da conselheira Sandra, que está se desligando agora, depois de muito contribuir com o Conselho Curador, e da conselheira Sônia, perdão, e do conselheiro Ricardo Reis, ambos se desligando, né, dos órgãos representativos, não, perdão, se desligando do Conselho Curador. Enfim, eu gostaria de agradecer a contribuição que eles deram à Fundação e ao Conselho Curador. E, por fim, eu gostaria de fazer aqui uma moção de aplausos à nossa nova conselheira, que foi minha aluna no ensino médio e foi minha aluna no ensino superior,
né, Ana Rafaela, e, sobretudo, de constatar que o nosso movimento estudantil ele tem sido protagonizado muito nesses últimos cinco, seis anos que estou no COUNE, tem sido protagonizado por mulheres. Então, de fato, o que se verifica é uma preocupação muito mais latente, né, das nossas alunas do que se verifica em grandes universidades. Então, parabéns, Ana Rafaela, precisando do nosso apoio enquanto conselheiro, pode contar conosco e bem-vinda ao conselho. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, bem lembrado, né, Ana Rafaela, muito bem-vinda aqui conosco. Mais alguma inscrição? Estou esquecendo de alguém? Não. Então, agradeço imensamente a participação de todos, né? Como sempre, as inferências, né, os comentários foram de extrema importância para a nossa instituição, né? Agradecemos e declaramos encerrada essa 53ª reunião ordinária do CUNE. Muito obrigada.